Fala, galera! Charla Podcast ao vivaço no ar. A parada é a seguinte, ó. Voadora no peito do like, porque hoje o episódio é especial. É o puro suco. Puro suco de Rio de Janeiro. Essa Porra. É a parada. Ó, mandou a mensagem. Normal a gente lê aqui no ar, mas mandou o superchat. Aí a prioridade é sua, beleza? Lembrando que a renda do superchat essa semana vai ser destinada às vítimas aí das chuvas no Rio de Janeiro. Choveu demais. Todo mês de janeiro é assim, né? Infelizmente, na nossa cidade. Então, o superchat, renda destinada aí pras vítimas da chuva aqui no Rio, beleza? Like na live. O Charla é o quê, Matheus Emanuel? É um podcast. Então você pode só ouvir com seus programas só de rádio. Pode ouvir no Spotify, no Deezer. Boa. Plataformas de áudio aí. Isso aí. E no Spotify tem vídeo. Tem vídeo também. Mas isso. Aí você, pô, vídeo você prestigia o YouTube, né? Bota no carro aí, meu parceiro, né? Quando você estiver treinando e tudo mais, pra você ouvir as melhores resenhas do futebol, beleza? Charla Podcast nas redes sociais, @charlapodcast. Em todas elas, Instagram, TikTok, Twitter e Quai. Eu sou Bruno Cantarelli, me segue lá. @CantarelliBruno, você quem? Matheus Emanuel. E no Instagram. @MatheusManel. Boa, galera tá chegando Matheus lá. Manel. Siga o Matheusinho. É isso aí. Sendo reconhecido nas ruas. Pô, não tanto quanto você. Ó, parada é a seguinte, mano. Estamos aqui com dois ídolos. E aí eu vou repetir a frase de um meme que circulou na internet. E mano, segue circulando. Segue circulando, né? Que a parada é a seguinte. Sou da geração que acordava cedo pra ver a seleção de beach soccer jogar. Pra ver Neném, Júnior Negão, Jorginho, Benjamin... Porra, Júnior. É, aí mais pra minha geração, Buru. Mão, é. Excelente Porra. Goleiro também. Seguinte, ó. Dois ídolos com a gente aqui. Um xerifão, mas que também jogava muita bola. Um dos maiores artilheiros da história da seleção. E o maior artilheiro da seleção. Craque. Centroavante, craque, brabo demais. Neném, Júnior Negão. Palmas pra eles. Bom receber vocês dois aqui, vocês já vieram aqui, mas agora no outro momento do canal, então a gente quer agradecer demais, tanto pela ajuda que vocês deram lá no início, quanto agora, né, por comparecerem de novo, tamo junto, Negão. Não, beleza, prazer estar aqui com vocês, eu falei, né, agradecer sempre, né, pessoal dizer que a gente joga, né, mas na praia é mole, cara. Praia... Que isso, não é mole não, mano. Praia é mole. Praia é mais difícil, mole. Pô. Ah, pra vocês é. Pra nós é mole, a gente criado ali na praia, pra nós é mole. É, isso aí. Neném, seja bem-vindo, meu parceiro, tamo junto. Prazer enorme voltar aqui no Charla Podcast. Pra mim, só puxa um pouquinho o mic aí pra satisfação tu. Enorme. Nossa. Pô, agora que eu... Na hora do filé, né, cara? Na hora do filé, pô... Sou convidado 81. Quem não quer vir no Charla, né? Ainda mais com vocês. Vocês estão de parabéns. Eu tenho acompanhado de longe e tá sendo um sucesso. E melhor agora a gente tá aqui pra falar mais um pouquinho do futebol de areia, da geração de ouro. E espero que seja um programa maneiro e que Deus abençoe a todos nós aqui. Cara, e esse meme que eu falei aqui rodou demais aí. Acho que vocês viram, né, na internet aí, essa parada assim. Sou da geração, né, tem a foto lá. Tua. Foto tua saindo comemorando. Um belo do M. Um belo do M na camisa. Tua saindo comemorando. Sou da geração que acordava cedo tem pra ver esse cara jogar. Tem uma página no Twitter, o Futebol Nostálgico, que ele sempre bota isso. Bota essa parada e, mano, milhares de curtidas assim. E isso pra mulher, cara, que, pô, eu era moleque, né? Hoje tem 34 anos, 35. E a galera da minha geração, mano, todo mundo, cara, vocês moldaram a geração. Você tem essa noção assim? Cara, eu vou te falar, eu já tô no Instagram aí há acho que uns 12 anos já no Instagram. Esses dias eu coloquei uma foto aí da geração antiga aí de ouro, pô, e no Instagram, no TBT. Pô, foi uma coisa assim, cara, estrondosa, cara. Coisa de louco, mas de louco mesmo. O negócio foi assim, curtida, comentário. Pô, uma foto da geração de ouro, pô, na época. Inclusive até o Júnior. Até o Júnior, cara. Até o Júnior, ele até comentou lá, geração de ouro não, geração de prata, porque a ouro foi nossa. Mas aí eu até falei pra ele assim, pô, maestro, na verdade, como diz Genuário de Oliveira, você é o pai da criança. E você, pô, é geração de ouro. Não era nem geração de ouro. A geração dele era geração diamante. A nossa era de ouro. Então, realmente, geração de ouro foi aquela galera e a gente tava aqui junto com eles. Olha Júlio, aqui, ó. Zico. Vou te mostrar aqui, ó. Pô, isso aí era... Acho que era gol, né? Na dúvida era. Na dúvida era. Que é uma geração que acordava os domingos pra assistir futebol de areia do Brasil com Neném, Jorginho, Júnior Negão e Benjamin. Tá aqui, ó. Foto aí. Show de bola. Essa bombou também. Bombou na rede social. Pô, isso aí. Isso é maneiro demais. Agora,
pra gente começar a falar sobre essa geração de ouro, assim, o que vocês representaram pro futebol brasileiro, queria saber, vocês dois, como é que vocês se conheceram, mano? Tu lembra o primeiro neném? Estúdio, Neném? Cara, o Neném, você nem vai saber, pô, eu... Neném, meu cunhado eterno, né? Eu fui casado com a irmã dele 27 anos. Ah, cara, então é coisa de família aí na parada. Não, eu conheci o Neném pequenininho, aí eu me lembro que na época eu jogava muito... Jogava... Eu já tinha parado de jogar futebol. Você tá mais velho que ele? Muito mais. Eu vou fazer 60. Ah, negão. Tá aí. Sou muito mais velho. Eu botei o Neném na seleção. Ele é outro também. Cara, não. A verdade é que nós... Vai começar. Não, falar a verdade, né? Aí tu conheceu ele porque ele era namorado. Né? Porque ele era irmão da sua mulher. Da minha ex-mulher. Então, o que acontece? Viu o Neném pequenininho. Eu jogava na praia, né? Eu... O campeonato de praia de 11 era muito famoso. E assim, eu era mais novo que todo mundo, quase, né? Eu já, novo, já jogava, jogava bem. Futebol de 11, eu jogava pra caramba. Nacional demais, né? Eu era centroavante, lá no Leme. Aí nós tínhamos o time, tinha o Areia, o cara do Areia, Colorado. Na verdade, o Colorado era meu time, mas jogava na Areia, que era outro time tradicional. Jogava contra o Embalo, que é o time lá do Chapéu Mangueira, Babilônia. E jogava finais, o jogo era muito tradicional. E nessa história toda, o Neném era pequeno, cara. E o Neném, cara, começou a fazer sucesso. Aí o Neném foi Fluminense, eu tinha muita amizade com o Edinho. Quando o Edinho parou, o Edinho, ele era muito amigo do Júlio Leitão. Um cara que é advogado, era amigo dele, ele ia pro Leme. Então ele começou, a gente jogava, treinava. Aí o Edinho montou no futebol um circuito. E na minha galera na época, eu jogava contra o Hernan, ganhava da gente. O Hernan deitava e rolava em cima da gente. Aí ele, não, vamos treinar, vamos ganhar do Hernan. E começou aquela coisa do Edinho, aquela seriedade de treinar, treinar, treinar. E ganhei. E dali, quando começou o beach soccer começou quando o Júnior, né? Na verdade, eu não tinha muito contato com o Júnior, mas conheceu o Júnior da praia, da Figueiredo. E o Júnior chamou o Magal e o Benjamin. Só que o Magal tava na Itália e o Benjamin tava no Barra. Quando começou o projeto da Seleção Brasileira de Beach Soccer. Aí o Edinho, eu tava todo dia com o Edinho jogar futebol com o Edinho aquela coisa, deu o Edinho, não, o Edinho pro Júnior. Pô, Léo, tem o Negão é o melhor da praia, do futebol de 11. Aí o Júnior, não, tá chamando ele lá, aquela coisa toda. E o Renan veio porque o Renan era o cara mais famoso da praia, o Renan, né? Uhum. O Renan era no futebol, o Renan era o Pelé. Ele é o Pelé. O Renan, ninguém jogou igual futebol, ninguém. Mesmo os atuais. O Renan joga demais, né? Inacreditável. Então chamaram o Renan por causa do nome dele. Você tem uma ideia, o Renan foi convocado pra seleção sub-20 e ele jogou na seleção sub-20 de campo. Caramba, só. Ele jogou na seleção sub-20. Uhum. Aí, quer dizer, no campo caía muito, aquelas coisas todas. E ele veio aqui pra praia. Uhum. Né, voltou e nós dois começamos. Aí o primeiro evento foi muito sucesso. Teve o segundo lá já em Los Angeles, na Copa do Mundo de 94. Uhum. Aí o Magal veio, também foi outro sucesso. Aí no quarto evento entrou o Zico. E nisso que entrou o Zico, entrou mais um, que foi o Neném. Uhum. Aí o Edinho fala, pô, a gente tá sempre... O Edinho tinha levado o Neném pro Fluminense, né? O Edinho era técnico, o Edinho gostava do Neném, aquela coisa toda. O Neném tentou jogar campo, né? É, e o Neném já tava na panela nossa do Edinho. Minha do Edinho que eu tô gozando, né? Mas o Edinho é aquele cara... Ele que é capitão xerifão, meu. Uhum. É complicado. E foi assim, o Neném, eu digo muito do Neném, que o Neném foi estrondoso, que o Neném entrou e fez muito sucesso. É. Porque ali é difícil, cara. O início não era nem jogar, o difícil era você estar do lado dos caras, entendeu? Porque no início a gente era fã dos caras. Imagina, então. Zico, Júnior, Edinho, Adão, Paulo Sérgio. Pô. Peguei Jairzinho ainda. Jairzinho chegou a jogar? Eu não lembro Jairzinho, não. O primeiro evento já jogou, pô. Caraca, o Jair é nosso vizinho do Leme, já era meu vizinho do Leme, então eu tava acostumado. Mas, pô, primeiro evento, todo mundo ia atrás do Jair, né? Aquela cabeleira dele, Jair. É. Pô, furacão na Copa, pô, tá maluco. Figuraça, né? Pô, Jair é gente boa demais, pô. Aí, ídolo, né, pô? Cara, campeão. Então, cara, quando o Bitsoca começou, muito nisso, né? Foi quando o Neném também tava ali no Fluminense, aí começou na praia, jogamos mais dois eventos, mas o terceiro foi o Mundial, na praia de Copacabana, Marina, pra 15 mil pessoas, né, Neném? Todo jogo lotado. Caralho, 15 mil pessoas. E o Zico jogando, quer dizer, começou a jogar também. E o Zico era engraçado, cara. Por que o Zico era engraçado? Porque, pô, o Zico, onde tava o Zico? E o Zico falou uma coisa, cara, muito interessante pro Neném. Eu me lembro que teve um treino assim, pô, o Neném, aquele jeito, né? Pô, o Neném no início, né? Afobado, e o Neném fominha pra caramba. Perdeu um gol, perdeu dois, perdeu três. Aí o Mauro Zico chegou no intervalo do treino, assim, o Zico parou ele, né? E falou assim, não, Neném, você tem que ter calma, porque aqui dentro da área, não precisa ser mais rápido. A área te protege. E eu guardei aquilo, falei, você nunca tinha me tocado disso. A área te protege. Aqui, cara, você tem que ter calma, aqui você não precisa ser rápido. Aqui você tem que olhar o gol... Ele não precisa ser mais rápido aqui. O que significa isso? Que a galera não vai chegar de qualquer jeito. Vai ter mais espaço. Dá pra pensar. O Zico falou sobre o Neymar, né? Porque ele tava falando do Neymar. Pô, o Neymar tinha que prender mais a bola. Porque o Neymar, você vê, ele nos últimos tempos, ele conta todas as porradas que ele tomou aqui, ele se machucou, foi tudo lá no meio do campo. Verdade. Lá toca de primeiro e vai pra dentro. Porque lá na meia lua ninguém vai dar carrinho. Você não vê ninguém dar carrinho ninguém na meia lua.
Difícil, do lado o Diego já cerca, faz uma falta por trás. É justamente o que o Gerson falou do Chay, lembra? Do negócio isso aí, solta a bola, que ali você é infrutífero, né? E aí foi muito interessante isso, que quando a gente, nesse Mundial, cara, foi... Pô, o Nenê jogou, nós jogamos pra caramba, né? E dali também a gente começou a não ser mais o fã pros caras. Pô. Os caras começaram a ver que a gente sabia jogar na praia mesmo, e a gente jogava demais, quer dizer, tinha um futebol de 11... Que ali também foi engraçado. Nesse ano, o meu time, olha só, o meu time, o Colorado, eu saí do Colorado, aí o Neném Garoto foi lá subir, eu era o craque do time, o time tava sempre na final, e eu fui jogar no outro time que pagava. E o Neném ganhou do meu time. E dali o Neném cresceu. Neném joga em qual? No Colorado, que é meu time. E eu fui jogar no Haas, que é outro time. Aí o Neném e Benjamin jogaram garotos, eles jogaram no Colorado, foram campeões, ficaram famosos, porque ali, futebol de praia, pra quem é ali do mundo de Leme, Copacabana... Isso. Vamos começar por aí. Vamos começar por aí, porque a galera no Brasil, acho que a galera tem ideia do beach soccer, que foi uma parada que, né, transcendeu, todo mundo conhece e tudo mais. Até Copa do Mundo de beach soccer esse ano, né? Vai ter de novo. Agora, o futebol de 11, que é o que formou vocês antes de vocês irem pro... Pro beach soccer é algo muito tradicional na Zona Sul do Rio de Janeiro. E tem um circuito muito forte, a porrada come, mano, torcida. Rivalidade mesmo. Rivalidade. Então explica pra galera, eu queria que você explicasse o futebol de 11 pra quem não é do Rio, assim. É, o Rio de Janeiro tem ali, você começa a ordem nas praias. Você tem Leme, Copacabana, Ipanema. Ipanema, Ipanema, Leblon. Puf. Aí tem a Urca. Cada que faixa joga. Da praia ali é um time, não é isso? Entendeu? Então, quer dizer, tinha, no meu tempo tinha o Columbia, que era um time muito famoso, era garoto, que era Paulo, do Paulo César Caju, do Adílio, e só craque, o Leblon era o time dos craques. Já tinha o Lagoa... Ah, o Columbia é do Leblon. Leblon. O Lagoa, eu já não peguei, porque quando eu comecei a jogar na praia, o Lagoa saiu. E tinha um time de Copacabana, fora o Guaíba, que era da Urca, que né, no meu, eu também não joguei na praia da Urca, eu ia jogar na praia de Botafogo. Se jogou na Praia da Urca lá, não deu tempo bem de garoto que eu não peguei. Caramba, tinha um time da Urca também, Guaíba. Guaíba. E era muito tradicional, assim, na minha fase do Neném, que começou na minha fase, os times do Neném foram os melhores, que era os o Areia. Areia. Aí veio o Colorado Embalo. O Embalo era mote máximo, tinha Benjamin, Renato, né, Lezinha, os caras assim, Renato, os caras famosos. E o Neném, os caras do Morro, quer dizer, pô, o Neném foi um jogador espetacular, tanto no beach soccer, quanto no futebol de 11. Uhum. Eu vim do futebol de 11. Era aí o Magal, pô. Magal jogava demais, Magal. Magal tinha brilho, também, cara. Ó, você falou aí, Colorado, vai lá. Time do Leme. Colorado. Embalo, Embalo, Copa Leme. Copa Leme. Aí tem... Areia. Esse time é fortíssimo. Era o Fiorentina antes. Aí Fiorentina mudou pra Areia. Aí tem Racing. Só do Leme. Racing é de né? Parema. Mas outro time forte, ele é o Juventus. Acho que é da Cruzada. Na verdade, é da Cruzada. Cruzada. Não, mas no início, era, no início era Ipanema, depois foi pra Cruzada. Aí tinha o time o Juventus, que era muito tradicional, o time do Júnior. Sim. Que era a maior rivalidade contra o time do Leme. Aí tinha a Paula Freitas, tinha o Rodolfo Dantas, tinha o Porto Saúde. que são um ruim, né? Tinha o Guarda do Lajoto, o Lava Bola. Cara, tinha muito time. Aí tinha lá, o Leblon era muito tradicional também. Tinha o Montenegro, que, pô, o Montenegro era da família da Dica, do Gugu, da família Joaninha. Esses caras jogavam também, eram do futebol e craque, só craque. Então, e isso aí ia formando ali um cenário, né? O Arnaldo Serra Coelho começa a apitar esses campeonatos também. Profissionais que apitaram ali. Vários juízes? Vários. Quais juízes, por exemplo? O Xuxa. O Xuxa, como é que é o nome? Margarida. O Marcelo apitou o jogo Margarida. Margarida. O Marcelo. De Lima Henrique. Ele apitou também. Uma finalista do Areculado, ele que apitou. Tem outro também aí, que agora que eu não me lembro. Tem o próprio Índio também. Índio também apitou. O Índio também. Tem outros também. Tem muitos. O próprio Arnaldo tem a história que ele fugia pelo mar, né? Tem uma história engraçada. Tem um outro que também apitou, que eu esqueci o nome dele agora, que ele veio até aqui também, falou que o Galocha, que foi que deu uma porrada nele. O Marcelo. Então, é isso aí, pô. É hoje o árbitro mais experiente da Série A do Campeonato Brasileiro. Na grande verdade, não, o Marcelo apitou alguns jogos meus lá na praia. Com certeza veio da praia. O Michael Jackson também, que apitou. Michael Jackson. Ele apitou afinal em Embalo, Colorado. O meu time, na prorrogação, fez um gol. O Embalo era time novo, né? Fizemos um gol. Quando fez o gol, ele já correu pra... Ali pra rua, atravessou a rua, que ele deu uma sorte. Quando ele passou, vieram os carros. Não conseguiram pegar ele. Foi embora. E essa história é verdade, que eu tava jogando. Essa história é verdade. O sinal tava fechado e vup! Aí o Sábio. Então, voltando ao futebol de praia, quando começou... Você vai falar da história do Arnaldo. Cara, do Arnaldo, ele era muito amigo do meu pai, que ele morava, a gente morava no Leme. Aí, quando ele brincou... Daniel Pomeroy. Virou comentário. O Arnaldo César Coelho, cara, ele salvou minha vida, né? Aí foi a única vez que eu fui no Bem Amigos. Aí fizeram a matéria, ele contando que me salvou, mas
Ele salvou a sua vida. Ele era amigo do meu pai, eu era criança, tava no mar lá, parece que eu tava passando sufoco, não sei, né? Mas, ih, começou a se afogar. Aí, história. Mas ele é amigo do meu pai mesmo. Mas o que, ele te salvou mesmo, ele nadando? Salvou. Não, nadando. Foi lá, me tirou do mar, entrando, a gente brincava de estar no mar. Mas ele era amigo do meu pai, ele era amigo do Leme. Quer dizer, ele conta essa história, é muito engraçado que ele, um dia tava contando que na praia, ele aprendeu muito de apitar, porque na praia você tem que apitar olhando pro jogo, pra rua, pro mar. Onde tu vai correr. Onde vai correr. É muito engraçado. Só de sair nadando, se o mar tá de boa, ou se tu vai, pô, atravessar a rua ali, né? Por aí. Quer dizer, o futebol de praia trouxe muita gente, né? É uma coisa engraçada, porque os mais famosos, Juniadinho, né? Aquilo que, o sucesso do beach soccer, vou falar pra vocês, o que foi muito importante. Os Juniadinhos são da praia. Juniadinho joga com a gente. Ah, nós jogamos da praia. A minha geração é jogar futebol de praia. Não é tanto. Hoje, o beach soccer é muito pegar a bola e levantar. A minha geração não é muito levantar. A gente é de correr na areia, driblar, chutar, driblar, né? Outro dia eu tava brincando, domingo agora, eu joguei lá em Rio das Ostras. Me chamaram, pô, não jogava um tempão, fui lá jogar. Aí foi engraçado, porque você fica velho, cara. Você fica assim, cara. Tudo que era muito fácil. Fica muito difícil. Muito difícil. Aí o cara falou, o cara me escalou. Não vou sair jogando não, cara. Vou entrar daqui a pouco. Deixa eu ficar abrindo o placar. Eu não posso jogar não. Aí quando eu entrei, todo mundo queria que eu fizesse assim um gol, né? Foi muito engraçado. Aí, cara, a primeira bola que eu peguei, o cara deu pra mim assim no alto. Eu levantei. E eu tanto, eu bem que a minha geração critica muito a bicicleta, porque dá muito bicicleta em excesso, muito, que chega a ser feio. Uhum. Tudo pega, levanta a bicicleta. Cara, a bola veio pra dar bicicleta, eu não dei, todo mundo. Aí eu falei, pô, aí o pessoal, pô, você não deu a bicicleta? Eu falei, pô, eu não dei, porque se eu faço um monte de bicicleta, todo mundo é pô. Tu critica a parada, vai fazer, né? Aí o cara gostou assim, pô, mas... Depende, né? Depende não, da bicicleta, né? Vou dizer pra você. Depende. Os gregos têm que jogar nessa tática mesmo. Hoje a bicicleta é uma tática boa, mas o Brasil não precisa de dar bicicleta. Uhum. Cara, o cara que é criado aqui na praia de Copacabana, que consegue... Cara, hoje teve treino do Vasco. Eu sou correndo, meu irmão, um calor insuportável. Quente pra caramba, areia queimando e todo mundo lá treinando. Cara, o Tahiti também tá treinando. A dificuldade que os caras têm de fazer... A gente olha a minha coisa de correr na areia, de correr e andar, que não tem que o brasileiro... Lógico que hoje o beach soccer tá no mundo todo. Cada FIFA não tem mais essa facilidade. Mas o brasileiro ainda tem essa facilidade. Então, o que eu discuto muito com todos eles que jogam é o seguinte. Porque quando tá perdendo, fica a mesma jogada. Dá no cara aqui na ala, abre 2-2, aí começa as bicicletas, começa o goleiro chutar pro gol. O goleiro chuta mais que o neném. Sim. Hoje o goleiro chuta mais que o neném. Pô, cara, será que o goleiro tem mais facilidade de fazer gol com o cara que a gente que jogou ali? É, isso aí. Então, o que eu digo é o seguinte, cara, os garotos talvez não entendam é o seguinte, o cara de fora, o russo, o português, tem que jogar dessa maneira pra ganhar do brasileiro. É isso aí. Mas o brasileiro não precisa jogar... dessa maneira, sabe, pra se igualar a ele. O brasileiro, cara, no beach soccer, ele é igual na NBA, cara. O isso NBA aí. Tem o seu estilo de jogar. Não, ninguém vai mudar o estilo americano de jogar. Então, mudar o nosso estilo, entendeu? Pô, às vezes você pega, levanta e dá bicicleta. Aí você vê, aí o Brasil nas últimas duas Copas não ganha. Então, é uma coisa que tem que se estudar, porque sempre é o mesmo caminho. Então, é agora tem que mudar, né? Neném, queria que você contasse um pouco tua história, mano. De onde é que tu era e do nada tu se tornou um cara que era conhecido porque, porra, tu jogava com transmissão na Globo. Queria que tu falasse assim, de onde é que tu veio, de onde é que tu era, como é que tu surgiu ali na... O Júnior Legal já falou aí da tua indicação no futebol de 11, mas tu morava onde, mano? Não, morava não, eu sempre morei, né? É, sou nascido e criado ali no Leme mesmo, no Morro da Babilônia, Chapéu Mangueira. Babilônia e Chapéu Mangueira. São, na verdade, são dois morros, né? Mas são Chapéu Mangueira e Babilônia. Eu sou da Babilônia, sou nascido e criado lá. E, na verdade, pô, eu sempre... Desde criança sempre joguei bola, né? Ali no caminho, sempre fugia de casa pra jogar bola, saía do colégio pra jogar bola. E aí, o que aconteceu? Pô, eu comecei a ir ali pra rua, ali pra praia, jogar bola no calçadão. Na época tinha isso em tudo quanto é lugar, né, cara? Na época, no subúrbio, em qualquer lugar ali no Leme, Copacabana, playboyzada jogava no calçadão, tinha pelada. Antigamente tinha muita pelada, hoje não tem mais, né, cara? Hoje acabou. Infelizmente, acabou. E aí, eu saía ali do morro ali, descia, que a única opção descia, e jogava aquele futebol de praia ali. E eu na realidade, eu era lá de cima, mas vivi muito mais embaixo do que em cima. Uhum. Aí, conheci aquela rapaziada playboyzada ali da minha área, ali da esquina, que é como o Negão falou. As esquinas ali do Leme tem os seus times, né? Tem essa rivalidade, que é o Areia, que é mais no canto, o Colorado, que é mais ali na Gustavo... O Copa Leme, que é ali na Roberta Dias Lopes, e o Embalo, que é o do Morro, que é o lá de cima. E eu, na verdade, eu nunca joguei no time do Morro, eu jogava no time da rua.
Aham. Isso também, pô, era uma bronca dos caras comigo pra caramba. Isso aí era uma coisa que... Chegou a ser cobrado lá em cima? Pô, cobrado, mas naquela... Entendeu? Mas tinha aquela rivalidade comigo. Quando os caras me pegavam, os caras queriam dar de cima pra baixo em cima de mim. Era demais, cara. Então, mas só que, graças a Deus, eu nunca fugi do pau, né? Eu sempre não tinha esse negócio. E meu pai também era um cara que tinha muita moral. Meu pai, ele era um cara que me levou também pra vários clubes de futebol de campo, entendeu? Eu tive muitas oportunidades também. Joguei profissionalmente. É. Joguei profissionalmente. Eu posso dizer que joguei profissionalmente. Jogou aonde? Eu comecei minha carreira no Fluminense. Fluminense, chegou a base, subir ali. Cheguei. Meu treinador era o Rubem Galas, Altair. Rubem Galas. Depois o Shoa. É. Peguei uma galera boa. E a verdade é que eu não fiquei, não foi por falta de adaptação, nada. Porque eu era novo, eu jogava futebol de campo muito bem, muito bem. Se eu ia ser um neném da areia, eu não sei, mas qualidade pra ficar, tanto que eu... Tu era um 7 ou era um 9? Ponta direita, era o ponta direita. Bota a ponta, Tele. Naquela época, bota a ponta. E era um ponta direita muito sassarico mesmo. Pula, porque o sassarico saiu lá do Fluminense, com a galera, com a rapaziada da base, Mano, Moretti, João Luiz, que era sobrinho do coisa. Tinha uma galera muito boa, né, cara? Eu lembro mais pra frente, depois do teu sucesso, eu não sei se isso rolou. Mas que alguns clubes de campo, né? Depois ali do sucesso do Soccer, tentaram te levar. Eu, inclusive, fui pro Cruzeiro. Assinei contrato de um ano com o Cruzeiro. Pô, e na época o Cruzeiro não estava bem. Aham. E o Negão foi, juntamente com o Negão e o Múcio, que Deus e tem, o saudoso Múcio, que era um empresário, compraram o meu passe do Fluminense, que eles não me deram o passe, compraram porque eu tinha ido no Mata São Paulo. Minha história foi coisa de louco. Eu fui um cara rebelde, fui um jogador rebelde. E aí, pô, eu fui numa Mata São Paulo, eu e a rapaziada, a gente saiu pra noite, acabamos não voltando na hora que foi determinada, pulamos o muro, e aí acabamos sendo mandado de volta pra Laranjeira. Os caras não me mandaram embora, simplesmente não me deram passe. Aí, como surgiu uma oportunidade, eu deu ir pro Beach Soccer, eu joguei um torneizinho, aí arrebentei. E era Globo, né? Aquela coisa, aquele foco ali, naqueles anos 90, né? Sabe como é que era forte? Cara, se for pensar, tinham vários jogos na época de campo que não passavam na Globo, e vocês todos passavam, pô. Com certeza, todos, mas isso todos, a gente vê hoje, né? Porque era o Premiere, o pay-per-view era... Fechado mesmo. E aí, a maior exposição que você tinha do que domingo na Globo ao vivo... O grande lance, né? Talvez, assim, o cara mais conhecido, assim, da praia tenha sido o Júnior Negão, né? Mas o Neném veio também com a gente nesse início. O Magal saiu logo. E como sou eu, o Magal, Renan. Magal e o Renan saíram, mas eu e o Neném ficamos. Isso. E nós pegamos... Eu peguei principalmente Júnior, Adinho, Zico. Porque essa galera que fez o esporte... A grande verdade é o seguinte. Então, se o esporte hoje existe beat soccer, né? Em 95 nós fomos campeões. Aí, foi uma coisa absurda. Aí nós fomos pra Europa, cara. Uma excursão de 20 dias, ficamos 3 meses. Cara, a gente não voltou, cara. Assim, nós fomos pra Europa. Aí fomos pros Estados Unidos. Aí o Zico... Aí, no final, o Zico botou o jogo do Japão, que ia ter um jogo do Japão, teve 5. Cara, quando nós ficamos 3 meses fora, quando nós voltamos, o pessoal reclamou, pô, tá de saco cheio, nada. A gente tava com dinheiro, a gente nunca tinha visto. Então, isso que eu queria falar sobre essa mudança. Quando começou, né? Por exemplo, você tem esses caras. Os caras já no Maracanã, irmão. Vocês ali, mano, jogavam futebol de 11 e tudo mais. Famosos ali na área, mas, pô, não dava grana e tal, aquela coisa, né? Eram considerados ali no interno, mas externamente. Nada brota esses caras gigantescos. E aí tem a arena de 15 mil na praia de Copacabana. Mano, mas isso mudou a vida de vocês, assim? Sim, mudou, cara. Mudou, radicalmente, né? Porque a grande verdade é o seguinte, como o Negão tá falando aqui, eu vou ir um pouquinho mais longe. O Negão é o seguinte, o Negão é o mais velho e é o cara que teve lá, foi o primeiro a chegar. Foi o primeiro a chegar. Então, cada um teve sua parcela ali e nós pegamos uma geração de craque, tanto da areia como do campo, entendeu? Ali juntou a fome com a vontade de comer. Então deu tudo certo, quem tinha culhão ia ficar com Júnior, Zico e Edinho e Adão. Quem não tivesse ia sair, essa que é real, porque
Porque até isso serve pra quem, até no campo também. Se o também cara sai, sobe do júnior e vai jogar no profissional. Mas uma coisa que fera, foi... ele tem que jogar. Então, o que acontece? A minha época, eu falo que a minha geração foi uma das primeiras. Foi a minha primeira. É. Porque ali eu peguei tudo desde o começo. Eu tava jogando. Eu na época, não entrei no beach soccer no começo, porque a real foi o seguinte: eu tava já no profissional. Eu era profissional. Eu tava no Figueirense. Uhum. No Figueirense não, eu tava no Marcílio Dias. Marcílio Dias. Só que eu era tão coisa que eu tipo assim, aquela coisa de juventude e querer aparecer na televisão. Uma coisa, acho que uma coisa eu tenho certeza que Deus fez na minha vida e eu sou grato a Deus. Sou grato a Deus, porque toda vez que eu pedia a Deus, eu pedia pouco pra Deus, mas ele me deu. É. Ele me deu. Sabe o que ele me deu, cara? Isso é uma coisa que ele me deu. Eu falava assim pra Deus, eu, moleque. Eu falava, não pedia dinheiro, não pedia nada. Eu falava assim, Deus, me dá um nome. Nome, olha só que coisa louca. Eu não tinha nem conhecedor, não era nem conhecedor da palavra. E eu falava, Deus, isso é uma coisa que é muito importante. Eu falava assim, Deus, deixa eu ser reconhecido, eu tenho um nome. Eu jogava bola, Deus me deu já um dom, Deus me dá um dom para cada um. Então, eu quero ser reconhecido. Eu tenho certeza. Deus falou, não vou te dar dinheiro, mas você vai ter credibilidade, vai ter caráter e vai ser reconhecido por todo mundo e vai ser querido. E graças a Deus, eu acho que eu sou querido por muitos. E tenho credibilidade com todo mundo. Graças a Deus. Então... Quando foi a primeira vez que tu falou assim, caralho, mano, eu tô conhecido pra cacete, sair na rua e... Poxa, cara, eu lembro perfeitamente, porque eu sempre fui povão. É. Eu sempre fui povão. Então, quando eu entrei no beach soccer, a primeira vez que eu entrei no beach soccer, foi lá em Santos. Eu lembro como se fosse hoje. Eu fui chamado pelo Edinho, pelo Júnior, não lembro quem, entendeu? Me chamou... E era a Copa América. E na época tava o Pedrinho Vicessotti. Tava uma galera ainda. Tinha o Pedrinho Vicessotti ainda, que era o empresário do Edmundo, do Felipe. E aí eu fui. Foi eu e Jorginho. Entrou eu e Jorginho dessa... Da primeira geração e da nova geração. Foi o Jorginho. Então a gente englobou, porque não tinha tantos campeonatos ainda. Uhum. Não tinha, só teve um campeonato. Um campeonato que deram como mundial, mas foi um jogo só. Dois jogos. Aí onde que fomos pra Copa América... Aí, escuta só, fomos pra Copa América e o Jorginho chegou lá, ô Cantaré. Meu irmão, eu acabei, cara. Eu acabei com a Copa América. Eu acabei mesmo. Joguei, fui artilheiro. E o que acontece? Até os caras, tipo assim, com respeito aos caras, porque eu tinha que ir pra arrebentar. É. Porque eu tô jogando do lado do Júnior, tô jogando do Edinho. Eu vi os caras... É jogo, sabe, da vida. Aonde que eu aprendi a amar futebol e gostar do futebol foi em 82, aonde que eu vi os caras. E se eu não chegasse ali e não me impor e não mostrasse porque eu tava ali, o que aconteceu? Eu ia ser mais um no meio da multidão. Ia ser engolido. E eu não queria ser mais um. Eu queria ser diferente. Então, eu tinha meus objetivos de ser artilheiro, de ser melhor, mas não querendo passar por cima dos outros. É igual o Messi e o Cristiano Ronaldo. É uns caras que têm foco, não quer ser melhor. Eles não querem ser melhor do que todo mundo. É. Eles querem ser melhor no que eles fazem e ter foco. E eu tinha. E tu volta da Copa América e famosão? Eu volto da Copa América famosão. E aí... Sucesso. O Jorginho é craque de bola. É um moleque diferenciado. Craque de bola. Só que, infelizmente, ele não foi bem na Copa América. Era um cara... Ainda tava... Começando. Não, como eu também. Ele tava devagar. Só que quando teve o primeiro Mundial, o Mundial de 95, e é fato, nem eu sabia. Só poderia escrever oito. E aí, pô, entre eu e o Jorginho, foi eu. Uhum. E aí o que aconteceu? Eu joguei esse primeiro mundial. Eu fui convocado pra esse primeiro mundial. E aí eu fui o primeiro a ser o mais novo no meio dessa galera. E aí, cara, foi uma coisa assim... Pô, foi o primeiro, nunca ninguém mundial esquece. Copacabana. E ali foi pra umas 15 mil pessoas. E aí, sabe onde que eu vi que realmente a gente passou a ser de coadjuvante a ser ídolo? Começar a ser ídolo? Foi quando eu vi que tinha Zico no banco. Zico no banco, não. Zico jogando os caras. E eu vi aquela multidão gritando neném pra entrar. É. Aí, rapaz, eu falei, será que é eu mesmo? Aí eu falei, irmão, mas quando eu entrei, eu fui e dei conta do recado junto com os caras. Isso impôs... Teve o respeito da galera. Isso aí, graças a Deus, aí os caras abraçaram a gente.
Porque sabia que podia contar com essa galera. E com todo respeito, naquela época não tinha como entrar ninguém, não tinha como sair ninguém. Às vezes os caras lá da areia ficavam assim, pô, mas é uma panela, mas não é. Não, aquela só panela. Só reclama da panela que aquela tá fora, panela, né? Realmente, irmão. Era uma panela que tinha que ter. Não tinha como entrar. Não tinha como panela entrar. De crack é fora, né? Não tinha como entrar. Agora, falando dessa panela de crack, queria saber como é que é a relação de vocês, assim, porque você como. Já citaram aí, Copa de 82, sempre espelho pra todo mundo. E do nada você tá ali, Júnior, Zico, aí tem o Claudiadão que marcou época também, anos claro. 70, 80, o Edinho. Queria que contasse algumas histórias desses caras aqui, porque, assim, passaram de fã pra companheiro, né? Não, com certeza. Passaram de fã pra companheiro, porque aí passou a ter o respeito da galera. Porque a gente passou a ser um cara mais respeitado, conhecido, e aos poucos você via, porque foi uma galera, foi saindo, Edinho, foi Zico, Claudiadão, aí o último a sair foi o Júnior, mas aí só ficou só o Júnior, aí os caras passaram aí lá pra ver o Neném, pra ver o Negão, pra ver o Jorginho, pra ver o Benjamin, entendeu? E lá pra. A gente encheu o estádio. Esses quatro, eu acho que é. Durante. Formação depois clássica. Teve 15 anos de beat soccer ali com aquela galera, mas durante uns 5, 6 anos, 7 anos, pô, a gente encheu o estádio. Todo lugar que a gente ia, a gente ia. Com certeza. E sem falar que naquela época ainda tinha rivalidade Rio-São Paulo. Que era brabo. É. Coisa linda. Maneiro demais. Época de final de ano que sempre botava dois jogadores profissionais. Isso. Sempre aí era de São Paulo, era do brasileiro. Aí jovem de mundo, Marcelinho, Robinho, Ricardinho, Falcão, essa galera. Romário. E o bicho pegava, filho. É. O bicho pegava. Era eu e o Negão de um lado, o Jorginho do outro, e o bicho pegava. Mas não era fácil, não. É isso aí. Eu acho que o grande, que você tá falando assim dos caras, eu acho que o grande lance, principalmente do Junedinho, né? Porque eles trouxeram a competitividade, a seriedade. Cara, era inacreditável, mas todos eles treinavam. Ia ter um campeonato, esse Mundial, o Zico treinou. A gente olhava assim, caramba, os caras... Um dia como o de hoje, muito calor, né? Cara, todos eles treinavam no sol. Aí molhava, hoje tinha mais estrutura, molhava um pé, mas o sol, um calor insuportável. E eles treinavam. E vocês achavam assim, pô, os caras vão chegar aqui marrentão. Não, no início a gente achava isso. Mas eles vão querer saber jogar e um abraço. Cara, né? Todos eles daquele jeito, cara. O Zico, então, inacreditável. Porque o Zico brinca, fala. Os Junedinhos já são mais sérios, cara. É. Entendeu? Então, assim... O Zico é foda. Eu convivia com o Edinho. Então o Edinho já sabia como é que era. Pô, o Edinho era um cara... Pô, me dava esporro pra tudo. Tomava esporro. Se eu fosse na praia, no lugar errado, ele falava assim, pô, legal, vai ali. Se eu mandar você lá, vai na água. Pô, vou na água, né? Uma vez teve uma engraçada que eu falo, né? Nem fala assim, dessa história. Essa história é engraçada. Então vai. Linha dura. Né? Pô, chegou lá, pô, treinamos debaixo de uma chuva danada, quem tá vedinho. Aí tem que treinar, fomos treinar, aquela coisa toda. Um frio, uma chuva danada. Aí eu me lembro que, pô, no final do treino ele tava reclamando comigo toda hora. Eu reclamava de tudo. E, pô, naquele tempo, baixar a cabeça, eu ouvia, né? Sempre respeitei. Aí ele falou assim, negão, se eu mandar você na água, você tem que ir na água. Beleza, acabou o treino. Obedecer as ordens. Acabou o treino. E eu acho que eu fiz alguma besteira, acabou o treino. Aí, pô, chateada, acabou. Aí eu fui pra água. E todo mundo, cara, esse cara tá maluco. Pô, um frio danado, chovendo, mal. Mas, pô, eu sou da praia. Deu um mergulho e voltei. Aí quando eu voltei, ele assim, pô, negão, tu é maluco, cara? Você foi na água? Eu falei, pô, você não mandou ir na água? Eu fui lá na água. Aí, então você foi. Pra obedecer, né? Então eu acho que assim, o grande lance foi esse, cara. E eles têm uma coisa que é fundamental pro beat soccer, que eu falo isso até hoje. Júnior e Edinho, eles nunca chegaram atrasados. Agora eu vou falar dele. Esse cara aqui... Chegava direto. Toda hora falei, quando você fala do Neném, uh-huh. Eu vou falar pra você. Outro dia eu critiquei a Coque Tavares. Uh-huh. Né? Os caras falaram, não, os caras me ajudaram, fizeram o Junegão. Mas era a empresa em que contrapartida, só fizeram muita sacanagem. Uh-huh. Fizeram. O Neném, você tá lá, o Neném tem 300 gols. Né? Eu, se eu quisesse, tinha passado ele, não tô de sacanagem. Mas ele era pra ter 1000. Porque uh-huh. Tiraram o Neném, no auge dele, tiraram ele. Ele teve pena de morte, que ele nunca mais jogou. É, né? Uma sacanagem. Uh-huh. Pô, quando alguém fala assim, olha, eu não sei quem é o melhor, quando eu falo de beat soccer. Ali na praia é difícil. Mas o Neném tá entre os melhores, mas pra fazer igual o Neném, nunca vi. Ele, cara, ele era fogo, ele não dá a bola pra gente. Só dá a bola pro Júnior, pro Zico, que era obrigado a dar. Pra gente olha não lá. Dá. Mas sabe? Então, cara, quando a gente chegava, os caras deram isso, o Júnior ia treinar, né? Meu irmão, o Júnior mandava, vamos correr até o Leme, é até o canto, cara. Vai treinar com o Júnior, né? Ninguém gostava, todo mundo tinha medo, eu ia com o Júnior. O Júnior joga 10, 10 cabeceios, são 10, não são 9.
Você tá entendendo? Até o máximo, né? O jogo 11 horas, às vezes, treino 11 horas, um calor danado, quente pra caramba, e todo mundo ficava mais próximo do Júnior. Aí todo mundo fala assim, pô, negão, dá um toque dele, dá você. Aí não. Não, vou com ele. E o Júnior treinando. Então, eles deram uma seriedade que eu, a minha geração como ele, nós passamos. É. Sabe? Treinar. A gente sabe que tem que treinar. Esse, o maior segredo quando alguém fala pra mim, é treinar. Aham. Treinar, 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 treinar. Isso aí pode falar tudo, mas ele treinava. Acabava o treino, chutar gol, fazer gol. Cara, tem que ter isso, cara. E eles deram essa seriedade, ó. Júnior, Dinzico, Adão, Paulo Sérgio, que eles passaram pra nós foi isso. Seriedade. Toda a seriedade que eles tinham lá no campo, eles tinham na praia. Então isso é legal. Então o beat soccer cresceu muito no mundo todo por causa disso. Que houve, sabe, aquela coisa de pelada. O futebol de praia era uma pelada de final de tarde. É. Pelada de final de tarde. Mas virou um esporte. E jogo sábado, o futebol de 11. Virou, cara, outro esporte. É, isso aí. Sabe? Então essa seriedade, isso tem que agradecer, cara, o Júnior, principalmente ao Júnior. Júnior, como ele falou, ficou 6 anos com a gente. Foi todo mundo saiu todo mundo. Só ficou o Júnior, o Paulo Sérgio. Depois o Paulo Sérgio saiu, o Júnior ficou mais 3 anos. É. Cara, o Júnior... É aquilo que eu te falei, o Júnior saiu lá da barra, nunca chegou atrasado. É. Treinava pra caramba. Cara, o Júnior fazia um gol, vibrava pra caramba. Era campeão, ele comemorava mais que todo mundo. É. Pô, imagina um cara, 45 anos que ele jogava. Ele se sentia ele o capitão, não, né? O cara. E essa vibração dele. Técnico, né? Sim, tudo. E essa vibração dele era pra nós. Aí, quando, outro dia, o garoto falou o seguinte: nós estávamos ali no Vasco, agora disse, pô, legal, você põe aqui no tempo, você impõe um. Irmão, eu não ponho nada, eu ponho seriedade. Eu aprendi com o Júnior. Eu aprendi com os caras, aprendi com eles mesmos. Então a gente tem que ter seriedade. Agora, bola, eu queria saber desses caras, porque assim, os caras eram monstros no campo. Né? Então vou falar vários caras que, como o Neném disse, né? Um tem essa galera do início e tem a galera que veio depois. Romário jogou a Copa do Mundo, né? Sim. Edmundo jogou. Edmundo, né? Jogou Rio-São Paulo. Não sei se o Renato chegou a jogar, acho que sim. Jogava também. O Marcelinho jogou, cara, né? Cara, vou falar uma coisa pra você. Vou ser sincero, tem caras... Ronaldinho chegou se a jogar. Se você falar... Jogou uma só. Uma, né? Mas não, foi na despedida do Jorginho. O Ronaldinho, o Ronaldinho já veio pra cá, eu não peguei. Com os que eu joguei, vou ser sincero, quando você fala de futebol, você vai perguntar pra mim, eu peguei o Pelé, né? Eu sou do tempo do Pelé, mas o Pelé era meu ídolo, mas eu não via o Pelé. O Pelé era aquela coisa uma lenda. O Pelé, realmente, por tudo que a gente vê, ele é o maior. É. Depois do Pelé, eu ponho o Zico, cara. Sim. Porque eu sou da geração do Zico. Zico e Romário pra mim. Zico e Romário pra mim. Põe na frente dos outros. Esses caras, igual o Romário jogou com a gente. O pessoal fala, ah, Romário, não, cara, Zico e Romário. Qualquer futebol que jogar, eles vão jogar pra caramba. Até na areia, mano. Os caras eram eles igual eram, no campo, igual, assim. Malandro, os caras são outro patamar. É mesmo? São outro patamar, com todo respeito. São outro patamar. Entendeu? Eu não. Eu falo pra ele, cara. Eu joguei futebol profissional, joguei na América Mineira, joguei na base do Flamengo. Podia ter ido mais longe, não. Mas eu, no campo, eu nunca joguei no campo... 30% que eu jogava na praia. Se você fala na praia, eu jogava pra caramba mesmo, muito. Mas o Zico e o Romário jogavam joga na praia muito. Também. O Zico joga muito. O Zico chegava com 40 anos, aquele jeito dele, ele cortava e batia pro gol. Ele deu um passo pro Neném, aquele passo inteligente. Cara, os caras se adaptavam, porque eles são do futebol. É como se você falasse, botar o Pelé ali, ó, o Pelé já morreu. O cara que jogou também, arrebentou também no Edmundo. São Paulo, Edmundo. Edmundo jogou a muito. A verdade é que esses caras... Muito, o Edmundo jogava. Quando você fala, esses caras são outro patamar, cara. Entendeu? Porque na grande eu digo o Juliadinho, são da praia. Então, eu tiro o Juliadinho. Porque o Juliadinho. Eles são cria na praia. Juliadinho, igual a gente, é criado na praia. Aí, jogou. Aquele futebol de 11 que nós jogamos, eles jogaram garoto. O Zico e o Romário tiveram que se adaptar, né? Não sei como se adaptaram. Mais rápido, né? Entendeu? De ninguém, forma impressionante. Daquele tempo, o nosso tempo era legal, porque tinha um Juliadinho que dava o treino, orientava a gente, mas não tinha. Hoje não, hoje tem técnico, todo mundo orienta muito. Técnico dá aquela preleção, hoje todo mundo faz scout, né? Olha, faz isso, faz aquilo. Eles iam no cognitivo mesmo, né? Muita gente fala que tu é o Romário da praia pela zoeira, pelo estilo e tudo mais. Pelos gols. É. Quando você viu o Romário lá jogando na praia, mano, o que tu olhava assim, ele fazer? Caralho, mano, ou eu preciso fazer isso? Alguma coisa que você viu ele fazendo você na viu que praia? Que te impressionava, assim. Que aí você... O que me impressionava era que o Romário, ele, não só o Romário, mas o Romário, lógico, né, cara? É um cara que, pô, eu sempre fui fã, né, cara? Se espelhava nele. Meu amigo, parceiro. Entendeu? E o que acontece? Quando ele foi lá jogar o beach soccer lá, a gente já se conheceu em 94 pra 95. Quando ele foi campeão do mundo, ele voltou pro Flamengo e ele tava jogando futebol lá no Leme. E aí eu jogava futebol com ele. Ele falava, vou com o Sassarico aí e tal. Aí, e eu já falei, pô, fala, caraca, mano, que responsabilidade. Jogava futebol lá naquela época lá. A gente jogava muito futebol. É. E aí ele me chamava pra jogar futebol. Aí foi jogando, ele ficava muito no Leme. Pô, pra mim já era uma coisa maneira, né, cara? Pô, e tu ter que jogar junto com os caras. É por isso que, graças a Deus, eu, Negão, a gente sempre não tinha esse negócio, problema de estar jogando no meio desses caras. A gente era igual a eles, assim, ser humano, entendeu? E a gente não sentia o peso. Então isso
também era importante. Era. Entendeu? Então, aí o Romário, pô, quando chegou lá, quando ele fechou pra jogar a Copa do Mundo, eu, pô, fiquei felizão, cara. Porque, pô, o ataque é eu e ele, né? Caraca! Pô, tipo assim, o ataque é eu e ele. Então, aí ferrou, né? E a gente sempre teve contato. Quando ele tava no Flamengo, no Vasco, ele sempre me dava ingresso pra mim nos jogos. E aí, o que aconteceu? Aí ele foi, começou a treinar lá, de frente pro Meridian. A gente tava hospedado no Meridian. E aí, pô, quando ele treinava lá, chegava lá com a Ferrarizinha dele lá, parava lá e treinava. Aquele carrinho meu. É, aí, pô, quando ele treinava e tal, daqui a pouco ele começava a finalizar lá sozinho. Eu falei, eu vou lá finalizar com ele. Pô, e eu ia... Isso que me encantava. E era foda ele. Pô, demais. O que, que ele fazia, esse do caralho? O que ele fazia? É. Era o exemplo que ele dava. É chegar lá e finalizar na areia... De 10 bolas, botava 9 pra dentro. Botava 9 pra dentro. E eu vou mais longe. O que acontece? Os caras não... Ah, jogava igual campo. Não é não. O que acontece? Eu sou do tipo do cara que joga bola, o cara que é da favela, o cara que é do morro, seja ele que for. Não tem esse negócio. Ah, pô, só joga areia, só joga campo, só joga... Beleza. Mas o cara que é diferenciado, ele vai jogar em qualquer lugar. Eu vou lá jogar o society, eu vou lá jogar o campo. O que acontece? Porque eu me garanto. Eu vou lá, eu não vou lá pra fazer graça. Eu vou lá pra fazer gol, pô. É. Entendeu? E eu faço gol. É o que tem que ser. Eu vou lá, eu sacaneio os caras mesmo, que eles gostam de mim. Então, aí eu venho aqui pra fazer gol. Fui em várias favelas, fui em vários lugares. E eu vou pra fazer gol. Meu negócio é fazer gol. Qualquer piso. Aí eu boto pilha. Meu negócio não é isso, não. Meu negócio não é areia, não. Meu negócio é gol. É. Aí sacaneio, entendeu? É o que o Romário faz, cara. O Romário vai lá na minha pelada lá no final de ano e ele mesmo fala, ele brinca, ele falou, galera, vambora e tal, tô aqui, obrigado pela recepção e tal, aquela coisa muito fala pouco, agora negócio, a parada é gol. Meu negócio é fazer gol, ele foi na minha pelada e meteu 4 gols. Mas o que eu posso te falar é o seguinte, pô, cara, toda a galera profissional ali, pô, que ia ali, eu tinha maior respeito. Eu sempre falei assim, ó, pode ir lá que eu vou correr pra você. É, né? O Romário chegou, falei, ó, vai lá que eu vou correr pra você. Enchi ele de bola. É. Teve uma pelada lá no Leme de final de ano que eu falei assim, ó, pode correr, dei 50 bolas pra ele, ele tava ruim de fazer o gol nesse dia, lá no Leme, final de ano, do areia, eu enchi ele de bola, cara, ele conta isso num vídeo que ele fez pra mim, e eu enchi ele de bola, Cantarelli, só que o sol cabana assim, eu dei uma bolinha pra ele, ele foi e guardou, e foi 5-1 a gente, 5-2, o negão tava do outro lado, botei no bolso. Eu botei no bolso. Naquela época eu botava no bolso, cara. Eu botava no bolso. Aí, o que acontece? Aí o Romário fez ao apagar das luzes e eu meti 4. Você pode perguntar a ele no dia que ele veio aqui, Romário. Pô, eu... Aí, rapaziada maneira. Pô, o dia que tu vier aqui, irmão. Pô, os caras que querem te trazer aqui, hein, parceiro. Agora, deixa eu falar. Não, só. Direito de resposta. Não, direito de resposta, não. Eles fez esse... Mas eu saí, tava 0-0. Não, na praia, nunca dei moleza. Vou contar a história do Romário. Vai. Essa é engraçada, muito engraçada. O Romário chegou, vai jogar... Sabe quando o Romário jogou lá o primeiro jogo? O Romário... E ele ia jogar de manhã na praia, na Globo, e de tarde no Vasco. E foi? Aí o Romário sentiu a perna. E o Romário, nessa época, ele era... Não lembra, eu jogava futebol bem, nós jogávamos futebol. Eu ia jogar, ele jogava lá comigo, aquela conversa, jogava com eles. Eles no futebol, eles eram aprendizes, né? Eu já jogava melhorzinho. Aí ele jogava lá. Aí nesse dia, não foi? Aí o Romário marcou o treino, 9 horas. E eu, pô, tava sempre com o Romário. Uhum. O Romário, ô, negão, vamos jogar futebol aí. Beleza, vou marcar 1 hora. Aí eu chegava lá na minha rede, né? Molhava tudo. O Romário, 1 hora, vinha 2. É. O Romário nunca chegou na hora. Pontualidade não foi. Quando o cara marcou o treino 9 horas, eu ainda avisei os caras, era o Paulão, que era o coordenador, falei, irmão, o Romário vai vir 9 horas não, caixa difícil, mas como vocês estão falando, beleza. Aí, pô, eu sempre fui disciplinado, né? 9 horas, 10 para 9, chegava lá da minha casa ao campo, demora nem 5 minutos. 10 segundos. Pô, eu tô lá, fico esperando aí 10 horas, 11, aí todo mundo assim, pô, legal, dá um toque, daí, pô, doutor, vou dar um toque. Aí me chega 11h30, você lembra? O Romário chegou com a Ferrari dele, cara. Já sonhou no posto de gasolina ali, que já tava tudo para chorar. Vira devagarinho com o chinelinho na mão. Muito engraçado, deixei a mulher do campo todo. Aí ele olhou, todo mundo, vamos. Aí deram a roupa pra ele, né? Ali na praia não teve chale, tu põe ali a roupa. Aí foi engraçado que ele falou assim, pô, legal, tô atrasado não. Falei, Romário, você mesmo. Quantas horas? Já era 11h30. Agora, não, Romário, chegou. Mas ele, calma aí, ele jogava na areia e depois ia jogar no Vasco, de tarde. Ele tava jogando no Vasco. Então ele jogava... nesse dia, o Romário se machucou. O Romário ia jogar de manhã na praia e de tarde no Vasco.
Não, o Romário era fogo, o Romário era meio... Cara, ele é só clássica dele. Não, já teve uma galera do Vasco aqui que falou que chegava, porra, direto cheio de areia pra treinar. Ah, mas ele... Tá, mas favor, cara, Romário... Agora, é. Tinha algum zagueirão que chegou no Romário, assim, pelo fato dele não estar no terreno dele e achar que ia deitar no Romário e o Romário deitava em cima do zagueirão? Alguma coisa assim? Alguém que ousava provocar o Romário? Não, ou a galera não, ficava não, mais no, pra ninguém, no respeito? Não, todo jogador que chegava profissional tinha um respeito grande, todo mundo respeitava. A galera abraçava, mas é que eu te falei, cara, quando nós começamos a crescer, né? Eu, esse cara, Magal, Jorginho, Benjamin, que depois veio Renan, o pessoal começou a respeitar a gente. É. Né? Eu e Magal, a verdade é que eu e Magal, nós somos mais velhos que eles. Então, a gente, quando entrou, nós éramos craque da praia, eu e Magal. É. O time que a gente jogava era o campeão da praia, a gente era conhecido. E a gente deu sorte, assim. É porque o Beat Soccer, eu acho que os quatro que ficaram assim conhecidos na mente da galera, que é aquele texto ali. Negão, Benjamin. Negão, Neném. Benjamin, Neném e Jorginho. Jorginho. Esse é um quarteto aí que a galera... Não... Porque foi nessa sala assim, eu porque eu comecei primeiro com eles, né? E eu fui indo. Neném, Benjamin, Jorginho, pô, realmente os três jogam pra caramba, que eu te falei. Tá maluco. É difícil você falar quem é o melhor. Se complementam, né? Não, e tem o Magal, não pode esquecer o Magal. É. Depois teve a galera... É que o Magal é anterior, né? Um pouco, o Magal também saiu cedo. É. Mas teve uma outra galera também, não tem o talento dele, mas jogou muito, que é o Buru. Porra. O Buru jogou muito, cara. Muito, mas muito mesmo. É. Depois, e quando você fala assim da fase... É que menos o Buru tem um estilo de jogo mais força, menos plástico, né? É, cara, a verdade é o seguinte, quando nós, quando nós chegamos ali no... O Beat Soccer começou a crescer, quando você fala assim, quando é que o Beat Soccer assim cresceu, né? Eu digo o seguinte, cara, quando nós tivemos um... Saiu todo mundo, né? Aí nós fomos jogar a primeira final lá da Copa do Mundo FIFA. Não tinha mais ninguém na praia, só estávamos a gente, ninguém na praia, não tinha mais nenhum jogador famoso, só estávamos nós. É. Cara, a arena era pra, acho, 16 ou 18 mil, uma arena bonita da FIFA lá. Cara, tinha, quando eu acordei no Hotel Meridian, a gente sempre ali, 6 da manhã, cara, tem uma foto, essa foto, tem uma fila, cara, que vai lá, uma pra dentro do Leme e outra lá pra Copacabana, uma coisa assim espetacular, cara. E a gente olha assim, caramba, só tem a gente da praia. É. Então hoje, a gente virou... Não é isso, a gente não percebe. Hoje, cara, a gente viu assim, cara. O esporte. Todo o nosso trabalho, né? Valeu a pena. Porque a gente. Deu certo. Agora, Neném já tá me mostrando um lance aqui. Aquela provocaçãozinha. Agora dá uma caneta, é isso? Caneta nada. Olha, olha aí, legal, Catarina. Tá isso agora, legal. Ele fala que foi o único que me marcou. Eu falo por números. Ele jogou pra trás, ó. Esse jogo aí, eu vou te falar esse jogo aí. Não veio de garfo que hoje a gente sou? Não. Você joga a bola. O cara. Ele lá joga... no Instagram ele botou. Eu tava aqui na frente, ele foi pra trás. Pô, o cara tem que driblar e fazer o objetivo, né? Pergunta pro pessoal que tá vendo se foi caneta ou não, pra chegar lá e falar pra ele. Manda aí o... Vai lá no Instagram do Neném. É, vai lá e procura ver se foi caneta pra trás. Ele quer falar, então eu vou falar. Vou contar. Você quer ouvir a história? Vai. Fala, eu trouxe você esse porque jogo, tu tem história pra caramba. Esse jogo foi 6-1, ele ganhou. Mas foi um jogo de uma fase que tava os dois classificados, Rio e São Paulo. Para essa história aí, essa história é bonita. Era pra sempre chegar à final. E nunca chegou. Aí nesse ano chegou. O Neném tinha dado de 6. Aí me chegava o Espírito Santo, né? Conta a história direito. É só você ver, ó. Conta a história direito. Nesse jogo eu joguei lá na frente. E ele realmente deitou nos caras aqui. Os caras davam moleza pra ele, ele deitava. Ele deitava mesmo. Ele tem essa mania. Aí acabou o jogo, 6-1, ele fez 5 gols. Aí nós, todo mundo ficando no mesmo hotel, né? Aí. Todo, a gente, pô, nossa, todo mundo puto, né? Tu jogou na seleção do Rio? Não, de São Paulo. São Paulo e ele lá no Rio. Aí quando eu tava dentro do... Ele tava... Como é que foi no... No hotel. No hotel, não, no elevador. Aí no elevador, o que aconteceu? Eu ia sair... História, cara. Então... Antes, você vai falar... Já tá falando no meio da história. Você fez 5 gols. Fala no meio da história. Você fez 5 gols. Não, olha só. Deixa eu contar pra depois você finalizar. Olha só. O que aconteceu? O campeonato brasileiro, eu tava... O anterior, eu tava no São Paulo. Porque nós era pago pela Coque Tavares. E a Coque Tavares... Dividia a galera. É. E eu fiquei sendo o Rio. Eu e ele ficamos sendo o Rio. E o Jorginho, Juninho, Robertinho foram pra São Paulo. Pra molecada que eu lembro era o seguinte, era como se fosse um brasileirão, só que os times, ao invés de ser time assim, Botafogo, Corinthians, eram os estádios. Os estádios. Então era o time do Rio, que joga com as cores do Rio, né? A bandeira, o time de São Paulo, o Espírito Santo e tudo mais, né? E aí a Coque Tavares, que era a empresa que gerenciava, dividia a galera na seleção pelo time. Uma coisa importante, no campo desse campeonato brasileiro, nós jogamos pelo Rio, perdemos nas quartas. Isso. São Paulo perdeu.
Também. E aí nós chegamos à conclusão seguinte. E aí a parada que tinha que ser era Rio e São Paulo na final, mas não, o Tchano, o bagulho. Então o que aconteceu? É. Todo isso. Mundo que achou, não tinha chegado. Pô, não. Como é que os caras da seleção perdem? Aí foi quando eu falei pro Fulvio, que era o cara da Copa Tavares, eu falei, meu amigo, ou você coloca todos nós pra jogarmos juntos, ou vamos perder. Vamos perder. Porque eu não tenho quanto. É um conjunto. Aí nós jogamos juntos, nessa nós ficamos tricampeões juntos. Aí no quarto título, ele quis sair. Claro, aí eu falei assim, não, Lelé, eu vou jogar no Rio, aquela coisa toda, Lelé. Não tem essa... Não adianta, deixa eu explicar um não ganha de quatro. Não adianta. Mas não, mas eu não falo isso, não foi por isso. Não, esse é o jeito dele. Ajeita só o microfone, assim, só pra... Pô, olha só, ele tava falando, tá falando, aí desse jogo, ele não, chegou... Não, mas eu quero explicar o... Você perguntou, deixa depois você explica, cara. Ele chegou, ele gosta de falar, então ele chegou... Ele meteu cinco gols. Ele meteu cinco gols, ele meteu mesmo, ele jogou pra... Aí quando chegou no elevador, ele chegou assim pra mim, olha o que ele fez pra mim, ó. Ah! Ele fez assim, aí o elevador fechou. Aí tava os caras. Você tá falando que eu meti cinco gols e fiz assim? Você não fala assim, pô, o cara fez uma quinta-feira nobre. Pô, eu acabei com o jogo. Tá bom. Não, ele acabou. Cara, ele fez cinco gols. É esse jogo da caneta? Caraca, não. É esse jogo. Ele tava ganhando. Quinta-feira nobre. Quinta-feira nobre. Olha só. Até, olha só, tava. Olha só. Ô, Cantarelli, deixa eu te falar aqui, Matheus. Aí a gente fala, aqui acontece. Aí chegou numa. Ele achou que ia ganhar. Olha só. Chegou na final, foi Rio e São Paulo. Chegou na final, foi São Paulo. E esse jogo eu falo, é verdade, não é brincadeira, não. Eu nunca marquei ninguém em cima. Aí eu pensei assim, pô, se o neném pegar os garotos aqui, uma coisa eu sempre fui, ele é mais rápido que eu no pique longo, mas no curto não, ninguém, ninguém, ele sabe disso. Então eu vou marcar ele em cima. Então, falei, pensei, pô, tem que marcar o neném em cima. Falei, caramba. Aí eu falei assim pro Benjamin e pro Jorge, meu irmão, se vira lá, sabe, vem ninguém aqui me ajudar, não, eu vou marcar ele em cima. Vou botar o neném no bolso. Olha só, não, olha como foi o jogo. Aí deu a saída. Faz coisa de Deus. A gente tava com medo desde pra caramba, porque isso não é de ser, né? Fizemos gol na saída. Fizemos gol. 1-0. Não, fala a verdade. Tava com medo? Aí, fizemos 1-0. Olha só. Logo que deu a saída, ele pegou a bola, eles chutaram lá. Eu sei que a bola rebateu. O que que eu fiz? Fui atrás dele. Baldei-lhe uma porrada. Aí ele começou a... Foi. Sabe que ele falou assim? Ô, rapá, teve uma final vez na praia... Que eu subi com o Benjamin, eu machuquei o Benjamin. Aí ele falava assim: ô, rapá, tu vai na minha casa, rapaz, tu come feijão da minha mãe. Eu falei: vou te meter a porrada mesmo. Não vai andar. Sabe quanto foi o jogo? Os caras são cunhados, pô. Não, jogo não tem amigo. Não jogo, tem. Não tem. O jogo foi 1-1. Ele fez um gol que o Robertinho, meu irmão, o maior goleiro da Chabissão, falhou. Deu na mão dele. Ele dominou, roubou, chutou pro gol. Ele sabe, ó. Aí ele falou que me marcou, né? Imagina se não me marcasse. Então, o espaço que ele me deu. Ele fazia cinco gols pro jogo. Não, não deu espaço, não. Olha só, marquei ele, ó. Cantarelli, pode ver esse jogo. Mas é fácil. Cantarelli, eu anulei ele, Cantarelli. Anulei, botei ele no bolso. Mas no jogo dos cinco gols? Não, eu vou voltar lá. O jogo foi na primeira fase. E aí depois tá na final. Na final. Qual o jogo que vale? Qual jogo que vale? A decisão ou a primeira fase? Onde vale? E aí, Nenê, qual jogo que vale? Qual jogo que pergunta ele? O jogo que vale? Ele fez cinco gols. O jogo que vale foi o que eles foram campeões. Só que pra mim, não é questão que eles foram campeão ou não. Pra mim, a gente. Vamos começar lá da onde que a gente. Chegou, falamos, né? Então, acontece. No dia lá que eles perderam, eu saí do São Paulo, eu saí porque eu queria voltar pro Rio. Eu sou carioca. Eu tive uma identificação com o Rio. E quando eu saí do Rio, ele é zombador, aí ele falou assim, pô, vai bater contra a parede? Ele falou, vai bater contra a parede? E eu sempre joguei pelo Rio. Como ele jogou pelo Rio, como o Benjamin também jogou pelo Rio. Só que a gente era pago pela Coca e a Coca... Vai explicar pra galera. Em um dos anos do Campeonato Brasileiro,
O Neném ficou no Rio e o outro time tinha Jorginho, Negão e Benjamin. Não, mas jogamos... que eu quero falar, que isso aí é de quinta-feira. Campeões. Peraí, deixa eu falar. No Tetra, ele saiu. Sabe o que eu falei pra ele? Pô, Neném, tu vai jogar contra mim? Nós somos juntos a vida toda. É. Eu tenho pra ele. Ele, meu irmão, eu vou ser campeão. Aí eu falei, beleza. Quando ele ligou 5, ele foi, juro por Deus. Então. Pô, ele fez assim pra mim. Então, eu falei assim, beleza. Vai, Neném. Aí quando acabou a final, o que vale mais? O título ou fazer 5 gols? O que você prefere? Então. Aí. Não, fala aí, cara. Não, tira, não, não, né? Fica em cima, não. Fica em cima do muro, não. A taça, a taça. Mas o Neném tem que se defender. Pô. Mas defender como, meu amigo? Vai, ele defender, foi vice-campeão. Ele fazia 5 gols por jogo. Na final só fez 1. Anulei ele. Tô falando na moral. Aí tem o lance. Pergunta aí. Que eu salvei o gol de dentro do gol. Eu bebi água pra se acalmar. Olha só. Ele salvou. Tentando se acalmar. Aí ele tá falando o quê? Ó, manda o link, pega o link aí no Insta do Neném, manda pra galera, porque tem a caneta do Neném. Não, tem a caneta pra trás. Caneta pra trás. Caneta pra trás, olha como é que é a capacidade de futsal. Manda lá o link. E eu vou falar mais, essa caneta aí, ó, essa caneta aí foi com um minuto de primeiro tempo. Então, mas conta a história. A história foi o seguinte, na minha visão, a história é o seguinte, aí eu tava no Rio, voltei pro Rio, e meu time, pô, a gente treinando pra caramba e pegamos, realmente, eu peguei a seleção. A seleção tava em São Paulo. E nessa quinta-feira, a gente ia decidir pra quem ia ser o primeiro da chave. A gente tava na mesma chave. São Paulo e Rio. O Jorginho não jogou, aí aconteceu, jogou o time. E aí, irmão? O teu time, o que que tem? Não, vamos jogar com o Jorginho? Não, não é o Jorginho. Aí aconteceu. Aí... Pô, jogou o a primeira bola que eu, a primeira bola que, eu, que ele veio em cima de mim, dois quando pode ver o jogador dois contra um. Eu dei jogo, uma caneta e falei logo assim, hoje eu vou arrebentar com o jogo. Vou acabar com o jogo. Aí eu era lembrava, abusado, galera, era abusado. Vocês eram cunhados. Era abusado. Não, mas ele tava jogando contra, né? Aí acontece. Aí, esse jogo aí... Não, e outra coisa. Era época boa. Esporte TV, todo mundo tava vendo. Era época ainda que todo mundo... Era esse época jogo boa. Não foi na Globo. Aí, o que jogo aconteceu? Não foi na Globo, foi na Sport TV. Porque, aí, o que jogo da Globo domingo? Sabe quem o cara... Pô, deixa eu falar. Ele que contar a história dele. Tem que botar um fato. É um programa, hein? Eu sei, cara. Eu tô só botando aqui um parede. Vai, Neném! Aí, o que acontece? Sabe o que o cara chegou e... Minha irmã era casada com ele, né? Minha irmã tava saindo da academia. Aí o cara falou, sabe, pra ela? Falou assim, aí, pô, teve um jogo agora na Sport TV. Pô, teu irmão acabou com teu marido. Meteu 5. O cara falou aí, pô, ele acabou com teu marido lá. Pô, 5, mano. Eu vou te falar pra tu, na moral. Mas eu só não fiz 6, porque eu perdi um pênalti. E eu perdi um pênalti. Outra coisa, mano, outra coisa. Sabe o que? E ele diz que me marca. Diz que me marca, mano. E aí, o que acontece? Só que esse jogo... Eu meti 5 gols. E o time do... Eu quero saber. Foi tchau... 5 ou quinta-feira nobre? É porque no hotel foram os dois times. Aí eu vou fazer uma pergunta pra vocês. Eu vou falar você, aí então eu vou fazer você uma tá pergunta pra vocês. Vocês dois são valorizantes. Se você valorizar, bom, o cara ganha quinta. Qual o jogo tem mais audiência? Quarta, quinta-feira ou domingo? Onde tem mais audiência? Domingo. Porra, domingo jogamos a final na Globo. Aí quando acabou, o olho foi pra TV. Eu preferia. Mandou meu capitão? Eu levantando a taça, ele olhando, eu chorando. Eu preferia mil vezes ser campeão do que ser eleito o melhor jogador do campeonato e ser o artilheiro do campeonato, desse ano do brasileiro que eu fui. Eu preferia ter entregue ali. O que acontece? Só que o que eu quero. Se ele deixar eu falar, eu quero perguntar a vocês aqui. Quero perguntar a vocês aqui, porque ele falou, que não jogou, fulano não jogou. Aí eu vou te fazer uma pergunta pra você. Eu joguei contra qualquer um, vou te falar com o time deles, era a seleção. Júnior Negão, Benjamin, Chumbinho, Betinho, Juninho, tudo cuinho. Botei tudo no bolso. E tipo assim, Robertinho, todo mundo. Eu joguei muito nesse dia, muito. E sabe o que acontece? Vou falar uma história que é verídica. Eu tava na arquibancada quarta-feira, o São Paulo jogou contra o Bahia. E o São Paulo ganhou do Bahia. Tava eu e meu parceiro Celé. E eu tava vendo o jogo Bahia e até o Jorginho foi expulso nesse jogo. Então, e tava jogando Bahia contra vocês. Irmão. Aí, olha só. Jogou Bahia e São Paulo. O Jorginho é o melhor jogador do time. São não joga, ele tá contando. E o Benjamin, o quê, Benjamin? Jorginho é o melhor do time. Escuta, olha só. Bahia e São Paulo. Eu tava na arquibancada, que Deus é prova disso que eu falei. Irmão,
Tava eu e o camarada e o jogo tava sendo bom. Tô tentando achar a caneta aqui, né? 4x4 e o Benjamin acabando com o jogo. Acabando com o jogo. E aí o meu parceiro aqui, o Celé, do meu lado aqui na arquibancada, porque a gente ia pegar ele, porque o jogo no BitSoccer era um, não tinha um tempo. É um jogo atrás do outro. E aí eu tava lá no jogo e o Benjamin, pô, craque, o Benjamin, pô, meu melhor atacante que eu tive de parceiro, assim, de praia. E aí... eu falei, caraca, mano, e o meu parceiro aqui, o Celé, falou, caraca, eu nunca vi o Beja jogar tanto como ele tá jogando hoje aqui num jogo assim, eu falei, caraca. Aí quando ele falou isso, e eu já era, graças a Deus, eu sempre fui um cara naquela época, hoje, graças a Deus, eu tô mais na minha e tal, mas naquela época, naquela época, virada. Eu tava sentado aqui, e Deus é testemunha disso, eu falei assim pro Celé, assim, ó, amanhã é eu ou ele. Falei assim, amanhã é eu ou o Benjamin. Mas a gente tá falando... Aí que aconteceu? Quinta-feira, aí, nós jogamos, pô, todo quebrado. Cara, a gente tá falando do jogo quebrado. Perdeu, não? Esse não. Jogo pra nós... Mas eu quero saber se teve essa cena aí do elevador. Eu quero... Exatamente. Eu quero saber. A cena do elevador. Pô, eu não vou mentir. Que não. Fala por que o Edinho falou você. E enquanto isso, Nenê, me manda aí a cena da caneta pra gente botar no ar. Cara, eu tô só. Eu só quero que você fale isso, ó. Só quero que você fale isso. Então vai, vamos valer mais um jogo, uma pelada. Um jogo de classificação. Ele fez 5 gols. E eu tô sendo sincero. Ele, ó, eu não joguei de back nesse jogo. BitSoccer são 4, né? Uhum. Então, eu não joguei de back nesse jogo. Jogou atrás outros dois. Sim. Ele realmente deitou e rolou. Mas era um jogo que a gente podia perder. Eu tava jogando, mas eu joguei de pivô esse jogo. Eu não fiquei te marcando, Enem. Caraca. Não, mas ó, depois desse jogo, o que aconteceu? Quer que eu fale pra você? Caneta, quer, tá? Então, ó, vou concordar me com ele. Me manda aí, pra ele gente me dá a caneta. Eu vou falar com você agora, sério. Então, tá, ele quer ouvir isso. Então, vou concordar. Mas, ó, ao mesmo tempo, nós somos campeões. Vou falar coisa pra você, sério. Vou ser sincero, ó. Os caras mais difíceis que eu marquei não foi o Margin nem Alan. Foi Neném, Benjamin, Jorginho, né? Esses isso. Três, muito difíceis. Mas eles sabem. Me levar era difícil. Eu marcava no treino, não tinha conversa fiada. Sempre, eu treinava como jogava. Jogava sério, jogava duro. É. Entendeu? Então, eu joguei a vida toda como centroavante. Um dia o Edinho me botou de... O Júnior me botou de back. E funcionou pra caramba. Funcionou muito. Eu descobri velho que eu marcava bem. Eu marco bem. Eu marco pô, bem. Demais, né? Eu marco pra caramba. Quando eu descobri que eu marcava pra caramba, eu fui embora. Tá certo? Então, não tem como ele falar. Eu perdi poucas finais. Pouquíssimas. Entendeu? Então, pra mim, vale mais ser campeão do que ele me dá um drible. Nossa, essa conversa dele, ele, ó, ele quer. Não, ele quer falar se ele jogou pra galera. A galera no chat tá se amarrando aí, aqui é lugar de história, ele quer. Olha só, ele quer, olha só. Então vai aqui. Pode contar a história dele. No hotel. Outra história dele, não. Quero saber o que aconteceu. Você se sentiu ofendido? No elevador, o que aconteceu? Sabe, ó. Ele fez 5 gols e fez isso? Ele fez assim pra mim. Aí, e aí você ia aí? Não brigo com ele, não vou brigar com ele, sabe que ele é meu irmão. Aí sabe que eu cheguei na televisão? Perdi. Eu falei pros caras. E sabe o que aconteceu? Perdemos o título, foi 1-1, perdemos nos pênaltis, não perdemos o jogo, que injustiça. Mas. Quer ouvir outra história engraçada? Quer outra história engraçada? Mas eu fiz o meu papel. Vou contar outra história. Vou contar outra história engraçada. Me manda aí o link. Outra história engraçada. O Neném chegou, o Neném voltou, o Neném foi pra França e voltou. O Neném saiu daqui, só dava Neném. Aí o Neném, quando voltou. Acha aqui, ó. Aqui, eu tô aqui com o meu. Aqui, ouve só. O Neném voltou da França, né? Ele foi lá 1 ano e meio e voltou, né? Quando ele voltou, cara, o Neném chegou aqui e não era mais titular. Porque tinha Neném, Jorginho e Benjamin. Era uma confusão. Ele tinha o direito dele, ele questionava, reclamava, aquela coisa toda. E ele pegou o Andrei, treinador, né? Então, ele sabe que eu tô falando a verdade. Aí o Andrei chegou. Vou falar. Aí o Andrei chegou. Ele chegou, o treinador chegou novo, que a gente. Pô, o BitSoccer era muito coletivo, aquelas coisas todas. Uhum. Aí o cara chegou dando muito treino tático, aquela coisa toda. Depois, negão ali, humilde, né? Aí ele deu o primeiro coletivo depois de uma semana. Quando ele chegou, ele deu a camisa, o que aconteceu? E eu olhei. Não, olha só, também. Olha só. Quando chegou, quando ele deu a camisa, o que aconteceu? Pô, eu tava. Eu fui pro time do Neném, eu tava no reserva, porque, pô, no mesmo time tava Robertinho, Buru, Benjamin, Jorginho, e ele botou o Juninho. Uh-huh. Aí eu falei assim, Neném, meu cunhado, ele sabe que, pô, pra botar pilha não chegou a mim. Eu falei, Neném, tamo na reserva, não, negão. O time que você tá é o título, Neném. Vamos ser inteligentes, Neném. Eu tô na reserva também. Vamos correr pra caramba. Vamos, meu irmão, botei uma filha nele, esse cara. Sabe o que aconteceu? Um tempo, ele meteu 5-0 reserva. Caraca. 5 gols de Neném. aí chegou. Acabou. Não, lá na frente com a Copacabana. Você lembra, não? Aí chegou, caramba, aí todo mundo, Neném, ele fez aquele jeito, ele fez da vida, chegou aí, o cara chegou no segundo tempo,
ia começar o segundo tempo, né? Aí o cara chegou, só trocou. Só, sabe quem foi pro time titular? Negão, ele ficou, pô. Meteu meu irmão, ele ficou louco, meu irmão, ele desanimou. Aí chegou de noite, eu assim, pô, a gente ficava junto, né? Eu falei assim, pô, Lenin, calma. Calma, caramba, rapaz. Corri pra você, rapaz. Corri pra você. Você foi... Eu falei, calma, ele xingou. Foi, pô, xingou o treinador, xingou o treino. Pô, agora, eu não sou técnico, não. Era uma puta geração. Já, já a gente vai pra história da caneta. Me manda aí o link. Cadê o vídeo? Tá aí? Esse deixa eu ele, mandar. Aí. Isso é um título pra ele, cara. Aqui. Não, que a gente joga no ar, pô. Ele deu uma caneta pra trás. Não achei. Que, cara, da hora, pô. Então acha aqui, ó. Fala da... Fala, é o seu Instagram aqui. Fala pra ele da... Acha o vídeo aí pra mim. Da história da Turquia também. Eu não sei qual é a história da Turquia. Não, agora eu vou perguntar o seguinte, cara. Uma das maiores rivalidades, já o Superchat, uma das maiores rivalidades, enquanto o Neném vai achar o lance ali da Discord pra gente discutir um pouquinho mais. Então, assim, das maiores rivalidades Brasil-Portugal, mano. Qual é o Brasil-Portugal que tu mais guarda na mente? E se esses caras de Portugal jogavam mesmo? Mardi, esses caras? Não, Portugal também é assim. Eles eram, olha só, eles eram muito abusados, né? Principalmente, o Benjamin não. Eu e o Benjamin sempre fomos uma pelada de seriedade. Mas Jorginho, Neném, pô, tava oito. Pô, Neném pegava, dedava os caras, voltava. Aí o Jorginho dava aquele lençol pra lá, pra cá. E eles ficavam com ódio, né? Eu me lembro que teve um... teve uma... Ficava puto mesmo. Sabe, final? Aí teve um jogo. O que que aconteceu? Nós estávamos ganhando de oito. O jogo tava duro, no final que abriu. Aí bateram o corner, eu tirei, eu salvei. Só que eu sempre atacava, cara. Eu fui embora, o Benjamin driblou um, driblou dois. Aí o Benjamin, pô, eu vim com o Benjamin, pô. Tá o goleiro e ele e eu, pô. Era só ir tocar que eu faria o gol, né? Aí, né, ele deu uma de neném, né? Jogou sozinho, só que Deus, o que que Deus fez? A bola bateu na trave, só voou no meu pé. Aí eu debaixo do gol, de vez de eu fazer o gol, você lembra? De vez de eu fazer o gol, eu ainda cortei os caras. Uhum. Mas eu cortei que eu não é... Aí eu podia ter feito o gol, realmente. Pô, cara, acabou o jogo, os caras ficaram com ódio. Aí os caras falaram assim, pô, rapaz, tu tá igual o neném. Tu tá igual o neném. Aí, perdeu, né? Aí nós fomos jogar lá em Portugal, foi? Pô, nós perdemos. Aí eles mandavam, o que eles mandavam? Segura a trave aí, eles também mandavam. Segura aí, macaco, segura a trave aí. É, mesmo. Foi? Eles ficavam mandando... Aí eu falava assim, perdão. Irmão, a gente vai pegar isso no Brasil, deixa eles pra lá, deixa eles pra lá. Mas a qualidade, por exemplo, do Madi era cara, absurda mesmo? O pessoal pergunta assim, Madi ali, neném. Se eu tiver que escolher, neném. Não é que ele seja o neném pra fazer gol, não teve. O Maggi, assim, o Maggi, eu marquei o Maggi. O Maggi nunca me driblou, vou ser sincero. E ele chutava demais. Dava bike também, mas, bike, bicicleta. Não, mas não se era... você não me escolhe, você tá morto, tá morto. Não, mas se ele jogasse contra mim, eu tô falando, ele jogou, eu ia marcar ele. Pergunta pro treino quem marcava ele. Ele deitava. Então, se tu falando assim, a grande realidade é, o Maggi era bom, muito mas não bom, chegava nos pés do Neném e do Jorginho. Cara, não sei. Eu, assim, se eu tivesse... Não, Neném, acho que o Neném tem uma outra opinião. Não, vou falar com você. Cara, nós somos criados na praia. Mas não chegava. Nós somos criados na praia, cara. Não chegava, pô. Eu joguei com o Mádia. Quer dizer, ele jogou comigo na minha geração. Pô, não... Você jogou com ele ou ele jogou com você? Jogava muito, o Mádia jogava muito. Quem tá falando que ele não jogava muito, mas... Jogava mais do que eu? Não jogava. Jogava mais do que o Jorginho? Não jogava. Jogava mais do que o Benjamin? Não jogava. Não jogava, irmão. Ainda tem o Magal, né? Eu driblava. Isso. Eu dava caneta. É, não é eu dava drible pra lá e pra cá, como se fosse no campo, como se fosse num society. Uh-huh. Ele só chutava. É. E ele realmente, não, ele pra fazer gol... Ele e Alan eram inteligentes. Os dois eram inteligentes. Você quer falar do Alan ou do Mário? Um ou outro, você quer que eu fale? Pô, entendeu? Então ele tá perguntando, eu tô respondendo. Fala então, do Mário e depois entendeu? Fala do Alan. Então, o Alan é técnico. É um cara habilidoso. Só que eles, infelizmente, eles pegaram uma geração nossa que a gente passava o trator, irmão. Não tinha como. Não tinha como. Essa, você pode chegar pro Mádia, que um dia ele vai vir aqui, que eu vou falar, Mádia, vai lá no... Não tinha como. Nossa época, o Alan passava mal. Ia querer brigar, ia querer... Não tinha como. A nossa geração era passava o carro mesmo. Não tinha. Você jeito. Tirava onda mesmo? Né? Tirava onda, irmão. E era futebol mesmo, seriedade, show... Mas tudo com objetividade. A gente era objetivo, mano. Aham. Eu era objetivo. Eu driblava, mas eu driblava pra fazer o gol. Uhum. Eu escutei eu era da geração, assim, da época do Denner, que ele falou uma vez que ele preferia até o drible do que o gol. Eu, lógico, eu prefiro mais o gol. Mas eu sempre gostei do drible. Eu gostava do drible do Renato Gaúcho. Eu sempre queria, por exemplo, se eu via aquela oportunidade de que eu entrar com bola e tudo, eu dava o drible no cara primeiro. Se o cara viesse com uma vaca, eu dava o drible e fazia o gol. Eu gostava de driblar.
gostar. Até hoje, como eu tô com 50, eu dribo os caras lá. O cara hoje, na minha pelada agora, o cara caiu igual o Boateng agora. Só não filmou. Eu dei um drible no Pig lá que ele caiu igual o Boateng. Eu com 50. Mas, tipo assim, então o drible não pode ficar fora. Eu também vi uma matéria agora do Zico também falando, pô, que os caras querem tirar o drible da base, querem tirar isso. Não pode tirar. É o nosso futebol. Então, ele tá aqui falando, né? Isso é verdade o que ele falou. Cara, ele. Aquela coisa. Um cara mais atrevido igual ele não teve. É. Então, eu marquei o Neném desde 94, né? É. Nós estamos ali, né? Eu fui com o Neném até 2008, né, Neném? Depois você saiu, né? Eu saí, você saiu. 2008. São quantos anos? 94, 2008, são 16 anos. Isso aí. 16 anos. Você vê, ele tá falando um lance. E eu marquei ele a vida toda. Não, eu marcava o cara. Ele, pô, se ele falar que. Meu irmão, eu marcava pra caramba. É 2008, 14 anos, né? 14 anos. Eu não sou bom, 14 batia, caía. É. Aqui, ó, 14 anos. Desci ali de manhã, eu marcava eles. Ele dava porrada, mas não caía. Temos o vídeo, hein? Não, né? Não, tem hora que ele batia, caía. É. Caía nada. Ó, atenção, depois dessa resenha boa sobre Brasil e Portugal, que vai varar a internet aí. Temos mais um motivo de resenha, que é o vídeo. Vê o vídeo, a caneta. Se vier pra frente, onde foi? Vê aí, tá aí. Põe aí. Temos o vídeo. Põe aí. O cara tá sem graça, caneta. Vamos botar. Olha aí. Tá sem graça. Vamos ver. Vamos ver. O vídeo. Vamos começar dessa forma. Bota a puxada de lá. Dá o vídeo. Se levantando. A primeira parada assim. É o vídeo da suposta... Caneta do Neném, do Negão, a gente vai ver se rolou. Pede pra deixar o like antes de mostrar. Sabe o vídeo? Aquela que passa assim? Pede pra deixar o like. Dá um like aí, meu parceiro. Analisa os caras de salão. Aquela penteada e jogada assim pra dentro. Pô, saiu igual um maluco. É. aí já falaram na rivalidade Rio São Paulo, estamos falando agora. Esse jogo falou, é o seguinte. Tá no segundo tempo, olha só. Vê ali. Analisa tudo. Esse jogo é o seguinte. São Paulo Caraca, estava com... agora é pra todo o Brasil. Negão, Benjamin e Jorginho. E o Neném ficou no time o do Jorginho Rio. O Jorginho não jogou. Jorginho não joga a partida. Jorginho, mas dois descansaram, não jogou, que cara. Gê parceiro, cara, Jorginho. Tá maluco, cara. Betinho, os caras jogaram. Porra. Dá uma pizza pra ele aí. Ele também quer contar a história dele. Ele quer contar ele quem contou a verdade. História? Tá ali, ó. Foi a história dele. Põe que eu quero ver. Ah, vamos lá. Vamos ver agora. Se ele foi, pegou a caneta de Lisboa, fez o gol. Foi a caneta. Vai. Vamos ver. Vamos ver. Solta aí. Tem a setinha ali. Olha lá, ó. Atenção, Negão com a bola. Júnior Negão com a bola, Neném na marcação. Neném roubou. Ai! Opa! Ai, meu Deus! Que ele foi aí? Ele deu caneta? Ai, meu Deus do céu! Isso aí é caneta? A bola bateu na minha perna, é caneta ou não? Não, isso não é caneta. Isso aí é caneta? Volta. Isso aí é caneta? Remédio! Isso aí é caneta ou não? Caraca! Vem, vá! Chama o VAR! Isso aí é caneta? Vira comigo no jogo. Ele jogou minhas pernas. Era bola batendo na minha perna, só pra ele. Isso é caneta onde? Atenção, Negão com a bola. Isso é caneta onde? Neném na marcação. Não, para, mas gente, é futebol. Vai embora. Se isso aqui é caneta, vê a atenção do Neném. Não, vai lá. Já deu com medo, nem foi. Foi pra trás, cara. Com medo? Eu tomei a bola dele na marra. Eu tomei a bola. Marcador. Tomei, ó. Neném fez a falta, vai fazer a falta. Tomei. Solou. Toma! Aí. Tomou onde? Ele jogou pra trás! Isso aí é caneta onde? É caneta? Não, ó, votação! Não, é caneta onde? Linda, rapaz? Pode começar. Quem é caneta, levanta a mão. O cara que trabalha pra ele aí. Bora começar. Quem é que vai ser pra ele? Pode começar por ele. Não! Pode começar por ele. Aqui só tem Neném. Pode começar por ele. Isso aí, pera aí. O que você tá falando? Ele jogou a bola, bateu na minha perna e voltou pra ele pra trás. Isso. Ele me levou pra frente? Pô, não. Vê a caneta do Pelé, do Messi, pra onde eles vão? É. Meu amigo, se ele mostrar uma caneta... Aqui, ó, olha só. A toma. Vê lá. A toma. Quando ele já abriu, já fica assim. Não é nada, mentira. Bateu nele e voltou. Eu de menos. Eu de menos. Cantarelli, a bola bateu na minha pele e voltou pra ele. Aqui, ó. Não. Olha lá. Mostra pra câmera. Olha lá, ó. Vai. Aqui, ó. A gente vai fazer agora. Vai lá. Ó. Aqui, ó. Ó. Deve ter que assim, ó. Já, mas na marcação, ele deu um passe errado. Ele tá louco, no contrapé. Lembra aquelas canetas desses caras, ele tá louco. Tô te falando que eu tô melhor. Pode ligar pra ele. Com intenção. Ó, calma aí, vai. Aqui, ó. Quando eu tomei a bola dele aqui, assim, você pode ver
tudo tem a coordenação. Quando ele abriu a perna, eu já empurrei. Empurrei e fiquei. Empurrei e fiquei. E ele já foi. Não tem jeito, irmão. Se defende, tá aí, negão. Vai. Como? Vai defender como? Não tem como. Não tem resposta. Ele quer abrir. Se defende, não, negão. Tem, não tem nem coisa aí. Não tem nem resposta. Vou te mandar. Vai, negão. Se defende aí. Veja bem. Eu tô explicando. Olha só. Fundidaço. Aí ele pegou a bola. Eu dei o passo. Primeiro ele fez a foto. Você olha ali. Ele me solou. Foi embora, hein? Vim embora. Interpretativo. Primeiro eu quero bater palmas para uma das melhores resenhas da história do Charla Então, você continua. Olha, a gente tá falando aqui de dois dos maiores jogadores da história do nosso futebol. Capitão da seleção brasileira por muitos anos, se eu não me engano, os dois maiores artilheiros da seleção, não é isso? Cara, digo mais, Neném e Júnior Negão. Ele é meu cunhado. É eterno, gosto dele. Não, cunhado não é parente, não. Cunhado não é parente, não. Cunhado não é parente. Olha só, eu tenho 13 gols ou 12 gols a menos que o Neném. Você é um cara inteligente, né? Sim. Inteligente. Sim. Pô, o Bissoto saiu muito gol. Eu sempre fiz muito gol. Pô, se eu jogasse mais um ano, ia passar aí. Imagina se eu passei. História aí, a história da carochinha. Olha só, no beach soccer. Olha só no beach soccer. Isso aí ele conta lá na esquina do Leme. Não. Eu conto o que é fato, ó. No beach soccer, o Mão é o único que jogou mais jogo que eu. Mas eu tenho mais título que todos. No gol, só perco pra ele. Pô, e eu joguei sempre ali de back. Meu jogo é sempre ele que falou. Ele me deu a caneta que eu tô te falando. Ele jogou a bola, bateu na minha perna, voltou pra ele pra trás. Não, se ele me deu a caneta e vai na direção do gol... Se você é fã de sair da caneta, ele chutou, bateu na minha perna e voltou pra trás. Isso não é caneta, com todo respeito. Isso aí não é caneta. Não, mas se ele acha que é caneta. Mas ele quer tirar do meu estado, eu não comi. Agora ferrou. E todo mundo já tinha falado. Agora você botou. Aí você coloca. Você pergunta lá. Nesse campeonato, qual lugar ele ficou em segundo ou em primeiro? O que é que valeu mais? O primeiro ou o segundo? O que é que valeu mais? Foi campeão, pô. Não, não sei. Se ele já tá falando. Não, tu tem a taça. Ele tá dando mais importância ao lance que ele não driblou. Do que é o título. Do que eu driblei? Olha só, Catarina, teve uma. Vou contar outra história aqui. Posso? Pode, vai. Teve ali na Praia do Flamengo. Vocês pegaram também, vocês devem morar por aqui. Teve ali um campeonato brasileiro de clube. Logo no começo, Flamengo, Fluminense, acho que Botafogo. Sim, sim. E teve aqui na Praia do Flamengo. Aí jogou Rodrigo Souto, jogou todo mundo. Nós ganhamos. O Fluminense tava ganhando de 5-1. Tava ganhando de 5-1. Aí, meu time tava ganhando de 5-1, o Fluminense, em cima do Vasco. O Vasco tá mó timaço. E, pô, não, meu time tava cabeção. Eles ganharam o jogo. Não, tô falando ganharam. De novo, eu vou falar. De novo, eu sempre conto a história. Aqui não, não foi do Paraguai. Eu tô falando de. Eu tô falando de mano a mano. Agora não vou nem falar de mano a mano. Mano a mano. Eu tenho essa gravação também, agora eu vou procurar essa gravação, tava na Sport TV. Eu vou procurar. Sabe o que o Negão falou? Por isso que eu falo, sabe essas arrancadas que quem dava essas arrancadas muito era. Quem dava arrancada era Ronaldinho, Amoroso. Pô, os caras que davam arrancada. Arrastava a bola do meio de campo. Kaká, arrastava assim. Eu arrastei uma bola do Fluminense e Vasco ali no coisa. Arrastei Mosca, arrastei... Eu não lembro quem foi o outro. Saí driblando todo mundo. Rodrigo Souto, Negão, passou por cima. Aí levei e meti mal golaço. Arrastei. Bom, golaço, cara. Isso aí eu vou buscar esse gol na Sport TV. Vasco e Fluminense. Eu arrastei ele. Aí, sabe o que ele falou? Esse cara de pau falou? Ele botou a culpa de todo mundo, menos nele. Quem deixou foi Rodrigo Souto, quem deixou foi fulano. Ele joga pra cima dos outros. Assim, você joga muito. Assim, vocês estão assistindo aí, sejam bem-vindos à Praia de Copacabana. É mais ou menos aqui. Que rola lá. Então é essa parada, você tá aqui jogaram, no ar agora. Você vê o seguinte, o que eu falei, pô, ele tá falando que eu ponho a responsabilidade. Eu cheguei numa final. Imagina se jogar uma final e marcar um cara homem a homem, o melhor jogador. Um cara que faz gol pra caramba. Eu vou botar a responsabilidade. Eu sabendo que os outros não tinham condição de marcar ele. Tira ele com ele, negão. Tu botou ele no bolso, negão. Pô, cara. Cara, meu amigo, vou falar com você simples, cara. Por que que todos nós, olha só, eu não tô me comparando ninguém. Só vou falar números. Por que que todos nós falamos que o Pelé é o melhor? Porque o Pelé ganhou 3 Copas do Mundo. Títulos. Messi ganhou uma, Maradona uma. Não é isso? Então, cara, não é que eu...
Cara, tá lá, eu ganhei o jogo. De novo, ó. Vasco e Fluminense, ó. O Nenê fez um gol espetacular. Então, foi final. Concordei com ele. Aí acabou o jogo. O Vasco foi gol do Fluminense. Então não adiantou, cara. Mas fala, tirou onda com o Nenê, negão. Fala, bota o Nenê no bolso. Eu por exemplo. Ele nunca vai falar isso. Ele não... Sabe por quê? Porque eu vou falar igual o Garrincha. Tudo foi João pra mim. Tudo foi João. Sabe o que é? Sabe o que é? Não, do duelo individual. Vocês dois, quem se deu melhor? João. Quem se deu melhor? João. Vou falar outra final. João. Ó, João? Final. João. Outra final. Vou dizer pra você, ó. Outra foi. Final. Na praia foi João. Mas ele tá falando que toda final histórica. Outra final histórica. Do futebol de 11. Areia e Colorado. Eu era do Colorado, ele do Areia. Essa é uma final no Leme. São dois times do Leme. É uma loucura. Você não entende a rivalidade que tem. É pior que Grêmio e Inter. Sim. Flamengo e Vasco. Ele sabe disso. Aí quando nós chegamos à final, o time dele era ele, Benjamin. E ele falava assim pra mim, porque a gente sempre teve intimidade, né? E a gente, um botava pilha no outro. Ele fazia, legal, vou golear amanhã, vou ganhar. Aí eu olhava assim, ele vai ganhar de quem, cara? É. Aí eu tava na Areia, Magal, Chavelinho, cara. Resumindo a história, 3-2, o time do Negão vence. Botou no bolso? Botei ele no bolso de novo. Não, não, não. Eu vou narrar, vou narrar. Eu botei ele no bolso de novo. Bom, isso. O da bike? Qual que você quer aí? Não, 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 da bike. Ou da bike ou da letra, eu acho. Tu que sabe, tu que sabe. Eu vou narrar. Ei. Mas depois eu vou te mandar mais produzido. Tá, tá, dá uma palhinha aqui pra mim. Tá, vambora. Vou mandar o vídeo, ó, já tem até uma enquete. Tem, ô, Negão, escolhe um bom seu pra narrar também, mano. Ó, tem até enquete só no... Só de bicuda. Aí é fogo, aí é só de bicuda, tem, não dá, tem até enquete no chat do YouTube, foi caneta ou não foi? Aí a galera tá votando aqui. Foi caneta, 87%. Meu Deus do céu! Caneta, 13%. Ai, Jesus! Mas vale, quem foi campeão? O quê? Quem foi campeão? Meu Deus do céu, caraca! Você vai contra o povo? Olha só, você quer botar... Aí é brincadeira, mano. Não, eu vou contra o fato. Caraca, mano, que fato. Eu vou contra o fato. É fato, você vai contra o fato. Cara, você me jogou a bola, bateu na minha perna, voltou pra você pra trás. Cumpade, é fogo, meu. Então, certo, agora, fala assim, na moral. Então, certo, acontece. Fala se tu foi sinistro, fala. Não. Tem superchat aqui, mano. Aí, mas é uma pergunta mais séria sobre esporte. O né? Israel Souza botou aqui um comentário legal. Vai. Nenê foi dementador da alegria do Negão. Tipo, sugou a alegria dele. Negão, quantos gols você fez na seleção? 300 e. 19, 18, não sei. Não, eu, minha obrigação. Eu não passou pra você. Sabe qual o meu objetivo? Olha só, não. Você fez quantos? Não. Eu? É. Vai no Google. Não, não sei. Quantos gols no Google? Qual é a diferença? 337. É. Então, a diferença são 20 gols. 20 gols. Cara, quando eu parei, eles queriam que eu jogasse mais um ano. Pô, em um ano eu não faço 20 gols. Para com esse negócio que... Não, ele fica assim muito... Ele é preocupado. A minha maior preocupação, preocupado. Sabe qual foi? Sabe qual é a minha maior preocupação? Pô, graças a Deus. Vou ser sincero. O recorde tá sempre abatido, não é? Ele sabe como o recorde tá ali pra ser batido, né? É. Eu sempre joguei pra ganhar, eu nunca joguei preocupado em negócio de gol, porque eu também não era no beat soccer, eu jogava de back, eu não tinha preocupação muito de fazer gol. Tu era zagueirão. Back. Não, mas eu nunca fui back. Eu sempre fui um cara. Eu joguei. Eu sempre dei passe. Ele não posta mais do que eu. Você não tem como, eu dei muito mais passe que ele. Sim. Mas isso, só pegar os números. É. Então eu sou homem dos números, cara. Não adianta ele falar que fez, que fez. Campeão, multicampeão. Levantou taça pra caramba. Não sei, eu não falei nada. Contra o Neném. Contra o Neném. Faça ela você. O pessoal do Charla, eu não falei nada. Eu sou ruim com sorte. O pessoal. Sério, eu sou ruim com sorte. Ouvinte do Charla, eu não falei nada. A televisão que mostrou foi o vídeo, eu não falei nada. Eu não posso falar uma coisa que eu não fiz. Eu só posso falar a coisa que fiz. Que tá ali, pô, tá ali, ó, tá gravado. Se você quiser aqui, ir no baú, ó, tu vai no baú. Olha o Renan aqui, ó. O Renan que o Renan falou? Deixa eu ver aqui. Vem aqui. Olha o Renan. Renan, tô rindo demais aqui, eu tô de prova. Você foi o único que marcou o Neném. Ah, não, beleza. Ó. Tá de parabéns. Que é muito legal. Aí ele fica chateado, cara. Cantaré, não tem jeito, Cantaré. Ó, mandei um gol aí, mandei não? Já o gol pra eu narrar aqui. Olha, eu quero que o Charla vai na minha pelada qualquer dia desse pra ir lá, porque... Tô devendo. Tá devendo. Por quê? Tô. Porque a pelada minha, a pelada do Neném, é a geração da antiga. Eu já fui repórter. Já foi de repórter, na Band. Ali foi aniversário meu, Catarina. Foi meu aniversário. Foi meu aniversário. Mas eu quero que vá na minha pelada, que a minha pelada ela é uma pelada feita da geração antiga, da galera antiga da praia. É. Eu, Magal, Júnior Negão, não, mesmo com não, com uma perna só, mas é... Deixa eu falar com você. Benjamin,
Pô, essa galera toda, Juninho, pô, essa galera... Então, pô, essa pelada... Aqui, quando é a próxima? A próxima, a gente vai levar um convidado lá, profissional. Sempre vai um convidado profissional. E vocês vão ter que ir lá, cara, pra dar essa moral, entendeu? Cara, eu creio que seja o Djalma, mano. O Djalma, porra, entendeu? Aqui, vai ser o Djalma. Deixa eu falar com você, entendeu? Ele viajou. Aí, cara, eu fiquei um ano e meio sem nem na praia. Eu tinha um problema circulatório nas pernas, né? E eu não podia ir na praia. E sim, eu fiz até um cateterismo nas pernas. Você tem caraca, ideia? Mano. Não, sério, ele sabe. Eu, quer dizer, surpreendentemente, eu tenho que sempre agradecer a Deus, né, cara? Sim. Deus me restabeleceu. Hoje, hoje eu tô jogando. Zerado. Assim, eu não gosto de jogar futebol, ele sabe. Eles chamam de jogar pra ele, eu não gosto de jogar futebol. É. Então, eu fui jogar bola, todo mundo falou, eu pô, vou jogar. Eu fui, joguei 4 peladas deles. Aí a primeira pelada que eu cheguei, ele não tava, ele tava viajando. Fiz 2 gols. Na outra pelada, eu fiz 1. Na outra, 1 e na outra, 2. Você vê. Isso andando. Você vê a minha visão de gol. Não, tu, pô, negão. Você vê a minha visão de gol. E nessas 4 peladas, eu não perdi nenhuma. Então, o meu objetivo sempre é ganhar. Sim, claro. Eu não tenho objetivo. Quando o cara fala da caneta, vou ser sincero. A caneta, a bola bate na minha perna, volta pra trás. Se ele... Pô, se isso aí... Aí tá igual que ela tá... Aí, aí, abalou. Sabe o que acontece? Sabe o que cara, mexeu com o psicológico do cara. Aí tá tipo a Arrascaeta. Arrascaeta, Carlos Alberto. Mexeu com o psicológico do cara. Arrascaeta, Carlos Alberto. Ele chegou, ele falou assim pra mim. Ele não tem uma gravação pra ele. Olha só, ele falou pra mim, olha, ele falou assim, negão, foi, hoje é terça. Isso. Ele chegou domingo, ele falou assim, negão, vamos lá no Chala, pô, Miguelzinho. Parceiro não, meu amigo, meu irmão. É o produtor das joguei estrelas. Com ele, ó. Carreguei o Miguelzinho, só fez futebol, ele. Pô, perdeu o primeiro jogo pra 2 caras ruins pra caramba. Deu uma dura nele. Não, eu viro bicho, ele sabe que eu viro bicho. Aí ganhamos fácil. Falei, pô, Miguelzinho, meu mais novo. Aí, não, aí, aquela coisa toda. Aí o neném chegou, pô, Júnior, falei lá com a galera, vamos lá. Aí eu já tô sentindo que você tava tudo preparado, cara. Ah! Ele falou assim, não. Ele falei, já tava com a maldade na mente. Ele já tava com a maldade na mente. Eu falei assim, ele falou assim, não. Eu falei, não, eu tô até arrependido de ter te chamado. Sabe por causa que você tá falando mais do que eu, pô? Eu tô arrependido de ter te chamado. Caraca, o cara não consigo falar nada da minha história. Sabe o que o cara falou? Ó, rapaz, esse cara, no, o cara chegou lá atrás, né? O jogador experiente. Não, sério, cara. Há um ano atrás... Teve uma matéria no Esporte Espetacular que pra nós é a maior vitória. As duplas espetaculares convidaram eu e ele. O cara tinha perguntado assim, pô, não sei. O cara chegou, negão, você vai que você tem mais título, você foi um dos maiores jogadores da história. E quem poderia ser? Pô, não sei. Porque ele, Benjamin e Jorginho, tem que ser esses 3, mas o Buru, são 4 caras. E o Júnior, tô tirando o Júnior que é profissional. É. Mas esses 4 caras foram espetaculares comigo. Claro, pô. Entendeu? Não tem como eu chegar e dizer, os 4 foram espetaculares. É. Só do cara ter dado uma honra, Deus já tá escolhido, e alguém fazer parte comigo dessa dupla, pra mim, é uma vitória gigantesca. Não, e o neném sabe que, pô, eu ponho pilha nele, mas ele sabe, cara, que eu sempre falei, cara, um dos caras que eu mais confiava, sempre foi ele. Mas é o que eu tô te falando, esse negócio, assim, ó, vou falar um negócio aqui, ó. Se alguém pegar um vídeo aqui, que o neném tenha me driblado, feito um gol... Eu te dou 500. Ih! Eu nem tenho. Fazer eu vou ter que fazer um pedido aqui ou não? Vai. De repente pode chegar até alguém, algum editor aí da Sport TV aí, sei lá, que daquele campeonato, não lembro a data, que foi aqui na Praia do Você Flamengo. Arrastou? Que eu arrastei no bolso? Vasco e Fluminense no Sport TV. Eu conheço alguns editores. Veja bem, eu quero que ele ache esse gol aí. Gol. Que aí eu vou botar aí. Ó, mais um corte, um desafio, hein? Quantos anos marquei? O perdido do neném. Quantos gols? Quantos anos marquei? Quantos anos marquei ele? 14, né? Não, cara, se ele fez um gol, você vem com 14 anos, só conseguiu fazer um. Velho. Ele não. Não! Não. Ó! Ô, negão, negão! O técnico que te colocou na zaga, quem foi? Quem te colocou na zaga lá no Big Soccer? Foi o Júnior, beleza. Você acha que se eu fosse centroavante, você ia ter mais gol que o neném? Não, tem querendo, pô. Nem querendo? Nem querendo. O neném, ele mas o desafio você fez. Pô, posso falar? Negão faz força pra fazer gol. Eu não faço também, não. Ele, não, você nem fala. No futebol de 11. Ele sabe, pô. Eu jogava de centroavante. Ele sabe. Fazer gol igual a mim é difícil no futebol. Mas aí depois... Só eu tô sendo sincero. Aí eu fui malando. Sabe por que eu fui malando? Nesse segundo evento que ele estreou, o Edinho não foi. O Edinho era técnico Fluminense. Você sabe que o Júnior falou bem? Pô, negão, você não quer jogar de back, não? Eu nunca tinha jogado. Aí eu olhei pra frente, juro por Deus. O Zico não tava, mas tava ele, Jorginho,
Que, assim, o Jorginho não tá, mas o Neném fazia muito sucesso nessa época na praia. Magal, pô, Magal, um monstro, né? Magal, um monstro. É. Né? Renan. Aí eu falei assim, pô, isso acontece? Vou jogar aqui de beck, que não tá ninguém, aqui eu vou jogar. Meu irmão, foi de frente. Foi Deus, cara, foi Deus, cara. Porque ele na praia pra mim, sabe, eu passo minhas bolas, eu armo jogada bem, chuto pra caramba, marca. Meu irmão, foi Deus, cara. Deus que me botou ali, entendeu? Saí, não disputei nunca condição com ele. Ele sempre gostou de fazer gol. Ele era aquele cara que não tinha jeito, cara. Neném, dá bola. Cara. Agora, reta final da nossa resenha. Ele já vai entrar reta final, vou narrar o gol. Canta aí a mensagem do João Vitor Cascão. Como é que é aqui? Deixa eu ver. Eu sou o Neném, eu sou o Sassari. Ele tem música, não, todo mundo tem música. Eu sou o Neném. Cadê aí? Eu sou o Sassarico e a galera me quer bem. Eu sou o Neném, eu sou de todo mundo e todo mundo me quer bem. Já tava tudo arrumado. Eu sou o Sassarico e a galera me quer bem. Já tava tudo preparado. Eu sou de todo mundo e todo mundo me quer bem. Nessa pelada que eu jogar, você vai jogar? Você vai jogar essa pelada? Ó, eu vou jogar essa pelada. Hoje eu corro todo dia, eu sou obrigado. Uhum. Todo dia a malhar. Cara, eu tinha 114 quilos, eu tô com 96. Pô, aí sim, né? Não, Deus mesmo. Sim. Ó, carreguei o Miguelzinho, né? Pô, eu vou jogar de back e vou marcar o Neném. Eu vou jogar de, ó. E a gente vai filmar tudo. Se ele fizer dois gols, um gol ele tem que fazer, não tem como, ele tem que fazer um gol. Se ele fizer dois gols na pelada, eu vou te pagar o almoço pra vocês dois. Mas eu não quero o seguinte, ó. Aí ele perder, ter choro. Porque dizer, ó, é fazer gol, não adianta dar caneta pra trás, não, é fazer gol. Aí, o jogo ganha quem faz gol. Tá na tua dependência. Acabou, olha só, Negão. O jogo ganha quem faz gol, é isso? Não, vou prometer não. Pô, esse Negão continua prometendo coisa. Agora, então, pô, ele tá ficando maluco. Tô te falando, ele joga lá com... Eu tenho que até falar o M9, né? M9, M9, pô, Marquinhos, meu braço direito. Então, vice-presidente da pelada. Eles disputam lá o M9 no meu tempo. E ele, ó, parabenizar o M9, o Marquinho, que ele é o atual artilheiro da pelada do Neném de 2023. Ele conseguiu me ganhar. Conseguiu ser o artilheiro da minha pelada. E hoje eu tô entregando o troféu pra ele. Olha como é que... Olha, o poste tá me dizendo no cachorro mesmo, né? Mas vamos que vamos. Agora, perguntando pra vocês, mano, dessa resenha sensacional. Pô, vocês são amigos, cunhados, já foram cunhados e tudo mais. Cara, vocês sentem saudade dessa época, mano? Eu, particularmente, eu sinto, cara. De grupo, de seleção. E eu quero deixar até uma coisa assim legal aqui. Eu sou fã do BitSoc, tô um pouco ausente do BitSoc. A seleção hoje vai do Brasil, ela tá pra disputar uma Copa do Mundo. Isso aí. Então, eu, por exemplo, que sou um cara que tenho muita fama através do BitSoc, tudo que eu tenho, tudo que eu conquistei foi através do BitSoc, sou grato muito ao BitSoc. A gente precisa dar mais visibilidade ao BitSoc. O BitSoc, hoje ele existe, ele sempre existiu. E muitas das vezes pessoas perguntam pra mim se o BitSoc ainda existe, porque fica aquele legado. O BitSoc já ganhou, já teve outras conquistas sem a gente estar. Mas mesmo assim, tá um pouco apagado. O BitSoc tá apagado. E o BitSoc precisa voltar. Se vai voltar igual antigamente, eu acho meio difícil. Mas ele precisa voltar mais na mídia. As pessoas precisam acreditar mais. Saber que o BitSoc é um futebol FIFA, é um futebol que existe. É um futebol onde que teve pessoas importantes como eu, Negão, Jorginho, Júnior, Zico. Pessoas muito importantes. Então, Magal, o BitSoc... Tá, Magal, todo mundo, seu Negão. Todos sabem. Então, precisa ser mais... entrar mais na mídia, precisa ser mais, ter mais credibilidade o BitSoc, ter mais credibilidade. Então, eu com o meu nome, com a minha imagem, com o carinho que eu tenho, eu vou tentar, da minha maneira, tentar levantar o BitSoc nas minhas redes sociais nessa época de Copa do Mundo, saber que as pessoas, porque perguntam, só fala do Negão, fala do Neném, do Jorginho, na sua época foi isso, só que o BitSoc precisa tomar uma outra cara, precisa tomar uma outra atitude. Não, e pra ser uma ideia, né, tipo, pra nossa geração da gente assistir, gostar de futebol, é uma referência, e mais, troquei muita ideia com o Jorginho também sobre de... Os caras dos jogadores de hoje, que são ou da minha idade, ou um pouquinho mais novos, um pouco mais velhos e tudo mais,
os caras vinham, pô. Ronaldinho, Neymar, os caras olhavam o Beatsoque na TV e, cara, esses caras são não, foda, com mano. Com certeza, e valorizar mais, né? Entendeu? E valorizar e também valorizar mais os jogadores que atuam. Os garotos, moleque aí, que eu tenho visto, os garotos são bons, são bons jogadores. E tem que valorizar mais os atletas, entendeu? Em termos de tudo, financeiro, tudo. Entendeu? Tem que sair um pouco mais também do papel. Uhum. Entendeu? Isso aí é uma coisa que eu não tô muito por dentro, mas a gente procura, a gente chega no nosso ouvido porque a gente jogou ali a vida inteira. Então a gente precisa valorizar mais os atletas do futebol da areia. Então isso aí é muito importante. A mídia é muito pouca para uma seleção que é penta, é 9 vezes campeão do mundo. Isso aí. Então, por isso que lá fora cresceu muito e a gente ficou um pouco atrás. Agora, o Negão disse mais cedo sobre o lance da empresa, da Coque Tavares, né? Coque Tavares e tal, que o Neném ficou de fora depois, acabou ficando de fora. Você acha que eles deveria ter um legado ainda maior em termos de estrutura da geração de vocês para a geração atual? Porque o legado que vocês deixaram, técnico e de títulos, é incontestável. Mas vocês acham que faltou uma administração uma melhor, continuidade, né? Pra pro Beatsoque hoje? Pode falar aí. Vou dizer uma coisa melhor pra você. Importante. Quero falar uma coisa importante pra você. É o seguinte, né? Outro dia eu fui num podcast, aí falei da Coque. Aí duas pessoas aí me criticaram. Aí eu falei, cara, olha só, vou falar uma coisa importante. Eu não sou ingrato. Não sou ingrato mesmo. Da minha maneira que eu tenho o maior respeito pelos caras, principalmente Paulo Sérgio, Júnior, Edinho, Zico e Adão. Sou grato a eles, que eles abriram porta para todos nós. Depois, na segunda instância, nem sabe isso que eu vou falar. Tem que agradecer aí o Magal e o Renan, porque nós três entramos primeiro, nós tivemos comportamento, futebol, nós também abrimos porta para todo o futebol, quem joga na praia. Porque quem era do futebol de praia era discriminado. É, se os caras viram que vocês não eram de verdade, eles iam sair, né? Nós éramos profissionais, nós fomos profissionais, sério. Tudo que se tinha lá, nós fomos aqui. E a gente abriu porta para todo jogador de praia. Todo jogador de praia tem que agradecer aí o Magal e o Renan. Tem que agradecer, tá certo? Então, eu acho que a gente, importância de falar, você tá falando da Coque. A Coque Tavares foi importante, sim, ela fez os eventos, ela valorizou, mas ao mesmo tempo, ela conseguiu tirar o Zico. Tô mexendo, Neném? Não. Tirou o Zico, tirou o Júnior, tirou o Neném, tirou o Jorginho, tirou o Robertinho. Você tá entendendo? Elas apagaram os ídolos, cara, você não apaga o ídolo. Você não apaga o ídolo, cara. Apagando o esporte, né? Então, quando eu falo, hoje o pessoal, quando o Neném fala assim, ó, hoje o pessoal, a conferência hoje tem vários problemas? Sim, tem vários, vários. Eu posso te enumerar vários. Mas o cara lá de trás teve mais tempo porque ele tinha dinheiro, ele tinha recurso, ele tinha uma geração. Você quer que eu fale uma verdade? Tinha exposição na mídia. Cara, eu, essa galera na praia, eu, Neném, Magal, Jorginho, Benjamin, tô dizendo da galera que nasceu em Copacabana, Renan, é Deus, cara. Porque juntou, assim, 10 caras, nós somos fora da curva, nós somos fora de série, nós somos espetaculares. Nós, os caras falam assim, ah, se jogar vocês, a gente, com todo respeito, nós somos da praia. Eles falam de saúde. Pô, o que eu mais tive na minha vida foi saúde, meu amigo. É. Pô, pra Neném, a gente era veloz, tudo. A gente era rápido, veloz, saúde. Meu irmão, pagar da gente hoje seria muito... Cara, imagina. É o time dos sonhos, assim. É o time. Então, eu tô falando pra você, isso, cara, é uma coisa importante. Então, quando você fala da Coque Tavares, não, eu não sou ingrato aos caras, mas os caras fizeram o quê? Tiraram os principais jogadores, ganhavam milhões e davam pra gente, assim, qualquer coisa. Entendeu? Então, isso aí eu reclamo. É o meu direito de reclamar. Eu não sou obrigado a concordar com você. É. Tá certo? Quando você fala assim, pô, você. Não, cara, eu vou falar com você. Eu sou grato a Deus, cara. Porque eu vou ser sincero, sempre gostei de jogar na praia. Não gosto de jogar no campo, não, nunca gostei. Joguei, tentei jogar para o profissional, joguei no Júnior do Flamengo, no último ano fui pro Fluminense, joguei na América Mineiro 3 anos, joguei na Venezuela, joguei na Costa do Marfim. Aos 25 anos eu vi que o campo não era a minha praia. Você tá entendendo? Então quando o Neném fala, pô, Neném, eu não sei, cada um sabe de si. Eu não sei como é que é cada um. Então eu sou grato ao Beatsoccer, pelo Beatsoccer. Neném, tudo que eu fiz ele fez também. Eu fui em todos os continentes. Quando que eu ia imaginar, quando eu olho no Leme, a gente mora ali há 200 anos, eu olho assim e falo, caramba, eu nunca ia imaginar que eu ia sair do Leme. Então eu fui todos os continentes, joguei bola, eu fui a mais de 60, 70 países jogando bola. Eu joguei numa época que eu só ganhava, é só pra você ter uma ideia, eu joguei pela seleção 360 jogos, eu perdi 10. Aí, eu vou reclamar o quê? Perdi 10 jogos. Eu só ganhava, Deus me deu tudo isso, então eu não tenho do que reclamar, cara. Sabe, quando eu tive esse problema de saúde, eu fiquei pensando, pô, não posso reclamar de Deus. Um dia eu vou reclamar do quê? Aí eu tive um problema com o médico, falou assim, Júnior, você nunca mais vai jogar. Passado um ano, eu tava na praia jogando, fazendo as mesmas coisas que eu fazia lá, garoto. Então, cara, eu não tenho que reclamar, não tenho saudade. Eu acho que
agora é vez de outro. Eu joguei durante muitos anos, eu me diverti, tentei jogar futebol de campo, não consegui. Joguei profissional, mas eu não tive sucesso. Pô, na praia, todo mundo, né? Fala de futebol de praia, deu Júnior Negão. Até você hoje, é o cara. Capitão com o maior número de títulos da seleção brasileira. Ninguém só tem isso. Três títulos. Então, eu não tenho. Quando você dá outra vez, você fala assim, pô, Júnior. Cara, eu só tenho a agradecer. Joguei com esses caras, cara. É o que eu tô te falando, eu marquei o Neném no treino muito. Eu nunca marquei no jogo, joguei poucas vezes com o Neném. Mas eu jogo com mais. Mas eu joguei mais de 60 jogos contra Portugal. Sim. Joguei 60 jogos contra Portugal. Joguei 61. Perdi 5 aí. É. Pô, imagina se o Neném tá lá. É isso aí. Provavelmente eles iam jogar mais. E, cara, a gente tem que agradecer a vocês pelo que vocês fizeram pelo esporte, por a gente ser essa referência, mano. Porque era foda ver vocês jogarem, como disse o Neném, né? Hoje, infelizmente, o Bitsoccer tá num outro momento. Pra gente, era algo que fazia parte da nossa vida, cara. Então, assim, vocês são ídolos... Rotina, né? Né? Da nossa vida. E cada um do seu jeito, o Neném, do estilo de zoeira, de ir pra cima, abusado e tudo mais... Negão com estilo, pô, liderança. Profissional, liderança, conquistador, né? Seriedade. E os outros, cara. Jorginho, Benjamin. A plástica absurda, o autêntico camisa Magal. 10, o Benjamin também, né? O maior parceiro de ataque que você teve. Benjamin, aí. O Benja foi o também melhor parceiro de ataque que eu tive. Buru, que é, pô, cada um cara tem de. O seu jeito, né? O seu jeito, cara. Vocês se complementaram, cara, mano. É uma banda, pô. Irmão, deixa eu só falar uma coisa aqui importante que eu quero falar. O Renan tá aqui direto. Cara, Renan e também... Posso contar a história do Renan? Depois eu falo só. O Renan, Renan é meu brother. E só mandar um abraço pra Marcelo de Lima Henrique, que também tá assistindo, o juizão. Ele falou que apitou muito jogos de vocês. Então, um abraço pro Marcelo. Eu quero só agradecer ao Renan, que é meu parceiro, meu irmão. Ele é o Pelé do Bitsoccer, um cara sensacional, espetacular. Tá certo? Aí eu falei pra você que eu morei em Fortaleza. E o cara tá aqui falando... Lírio, cara. O Lírio, irmão, um abração. Uhum. Tá certo? Serginho. Outro abração. Boa. O Alisson, meu filho de Fortaleza. Sabe? Então, o que eu tô falando... é isso que eu quero... Eu falei dessa galera de lá de trás. Por quê? Os caras não são aqui do Rio, da praia de Copacabana do Leme. Os caras lá de longe que eu vim conhecendo na vida. E os caras são... Me conhecem pelo meu trabalho que eu fiz na praia. Claro. Todo meu trabalho que eu fiz na praia, que eu sou reconhecido. Então, quando você fala assim... Ah, não tenho saudade. Sabe por quê? Porque outro também tem que fazer. Agora é vez de outro brincar. É vez de outro ganhar, jogar. Entendeu? Então... Não tem, cara. Quando eles falam, eu sempre torço pro Brasil ganhar. É. Eu não tenho essas palavras mesmo, eu quero que o Brasil ganhe, que o Brasil volte a ser campeão. Infelizmente, a gente sabe que hoje, pô, a gente sabe que nosso tempo era profissional. Nós, mal bem, a gente tinha que ter ganho mais. A minha raiva é essa. Porque por todo o dinheiro que tinha, nós tínhamos que ter ganho mais. Que nós fizemos muito, nós fizemos um esporte, cara. É. Nós fizemos milhões de pessoas acordar cedo pra ver a gente jogar. Isso aí. Então nós tínhamos que ser mais. Qualquer esporte desse, o cara do gol, todo mundo estaria milionário. Nenhum de nós está milionário, nenhum. Não tem como. O Júnior que magoou da gente, ele tem... Ele não ganhou o dinheiro que tinha que ter ganho. O Júnior criou o esporte. Mas isso é importante, entendeu? Falar. Então tem que falar, porque quando o cara fala... O cara quer defender a Coque Tavares, o cara, o cara não sabe de nada. Então hoje, quando a Confederação fala muito... Os caras que estão lá, são meus amigos, gosto deles, mas tá errado. A Confederação não pode chegar, né? O cara fala que hoje os garotos ganham uma diária. De 200, pô, isso tá errado. Não vai ser campeão nunca mais. Como é que você não vai valorizar o jogador? Eu fui jogador pelo Neném. Claro. Você tem que me valorizar. Eu tenho que descer ali feliz da vida. Você vai descer ali na praia, como o dia de hoje, você já vai estar feliz. Sol, praia, passa uma menina ali bonita, aí tu vai treinar, aí acaba o treino, tem ali, sabe que no final do mês vai ter o teu. Meu irmão, o Brasil vai jogar uma Copa do Mundo, vai todo mundo. A gente voava, Neném. É. A gente voava, a gente era feliz da vida. Por pouco. A gente ia viajar, acabava aqui, nós íamos pra Europa. A gente chegava lá, a gente tinha... A nossa manha era de rico. Porque a gente ficava de abril a setembro. Na Europa, quem fica de abril a setembro é rico, é milionário, não é? É. Vai pro verão europeu. Nós ficávamos no verão europeu. Mas é importante. Descia pro Japão, descia pros Estados Unidos. Então, eu vou reclamar o quê da vida, cara? Não tenho que reclamar. Nada. Eu tenho que agradecer a Deus. Muito obrigado por tudo. Você vê, esses caras aqui... Ó, mais que o esporte no Brasil tem que ser mais valorizado. De uma forma geral, tem, né? E principalmente quem fomenta o esporte, né? É. Vai, Neném. Né? Só a próxima vez me chama sozinho. tá vendo? Ele, você vê, se eu não venho aqui, ele ia dizer que me deu caneta, que me driblou. Tá vendo? Você vindo, ele já diz? É. Não, o Neném aqui, isso eu tenho que ser sincero, o Neném é meu ídolo aí. Então, todo mundo gosta do Neném, é nosso ídolo. Entendeu? Eu fico feliz. Ele comprou a galera com o carisma dele, né? É. Sabe o que eu vou fazer aqui agora? Vou dar um beijo aqui nele. Aí, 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 vai, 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 vai. Vou dar um beijo nele aqui. Aê! Peraí!
falei, você me deu a caneta, pronto. Fala aí, microfone. Neném, você me deu a caneta, mas é mentira, valeu. Dessa forma linda, cara, palmas para os caras, ídolos do esporte brasileiro, do futebol brasileiro. Pô, aí, tem que ser valorizados. Minha mãe reclamava que eu ficava de segunda a sexta reclamando que tô acordando cedo. Chegava no domingo, eu acordava cedo também. Mas, porra, pra ver os caras jogarem, porra, ó. Tá maluco. Pizza pros caras, beleza? Duas pizzas aí pra casa do neném, duas pizzas pra casa do negão, beleza? O dia que vocês quiserem, vocês peçam uma pizza aí com a família de vocês e tudo mais. Te manda lá na faixa. E a parada é a seguinte, ó. Forneria Original, a melhor pizza que você pode pedir. QR Code tá aí na tela. Tem franquias espalhadas por todo o Brasil. Vê se tem na sua cidade. Bota o cupom CHARLA10 que você tem 10% de desconto. Óbvio que a pizza pros caras é na faixa na de Na faixa, 08. Isso aí. Faça sua fezinha na KTO. Sim. Vem aí, ó, Copa do Mundo de Beach Soccer. Você vem, pode apostar na KTO, pô. É verdade. Isso aí. E tem Copa São Paulo de Futebol Júnior rolando. Rolando, copinha rolando e eu nos meus palpites. Eu falei. Grêmio está nas oitavas. Não, chegou aqui, ó, malandrão. Narrou quantos jogos de copinha até agora? 10. Aí ontem, não. Eu vou dar a dica. Ó. Prestem atenção no Palmeiras. Não. Falei 4 times. Pô. Mas o primeiro foi o Palmeiras. Não. Falei, ó. Cruzeiro, Grêmio, Corinthians e Palmeiras. Não foi nessa ordem, não. Foi. Palmeiras. Pra quem? Pro Aster. Boca de sacola, hein? É, isso aí. Parabéns. Aí você já sabe, você que faz sua fezinha na KTO, da próxima vez que quiser não seguir o Cantarelli, é uma não, boa. Não, pô, você ia, ó, acerta 3. Você sabe que na múltipla você perde, né? É, verdade. Não adianta, né? Então essa parada, vai só fazer na KTO, cupom CHARLA, 20% de bônus no primeiro depósito. É a casa de aposta que é parceira do CHARLA Podcast. Não é pra você levar a aposta a sério, é pra você dar aquela brincada, tem um dinheirinho sobrando. Bota lá. Beleza? Tamo junto? Deixa eu falar na nossa cerveja parceiraça também. Teresópolis, mais um ano com a gente. Cerveja premium pra é você. Isso aí. Lager é do verão, pra você que gosta de cerveja com um sabor um pouco menos, como eu diria, marcante. É. Então, pra você mas, por que exemplo, gosta de sabor no mais verão, marcante, tem no, vários tipos. No verão, você consome só a Lager? Quem, eu? É. Não, gosto de sabor mais marcante. Ah, entendi. A gente tem IPA, Bock, Weiss, enfim, que vários que se dane as estações do estilos de cerveja, é exatamente. Tamo junto, Cerveja Teresópolis, arroba Cerveja Teresópolis no Instagram, cervejateresópolis.com.br. No chat. Fala, neném, manda aí. Quero dar uma moral também pro amigo que deu uma moral pra galera. Aqui, ó. Entendeu? Pô, minha parceria aí, 021. Boa. Pô, só peça de qualidade. Quero agradecer também, vocês podem falar muito aí, obrigado, pode ver, amigo. Entendeu? Da show. 021. Obrigado, show. 021 show. Pô, bom de massa. Aqui, ó. Show, presente pra verão, gente, verão, né, top. Tá lindo, hein? Ó, valeu, Felipe. Tá aqui, ó. 021 show. 021 sou, vou postar lá no 021 meu Instagram também. Eu ganhei um, mas eu tinha ganhado dois, porque, pô, falei que o Daniel me deu um drible, ó, tem que ganhar mais uma, hein? Já assim não, hein? Não, vou levar mais uma, pô. Ó, siga aí no Instagram, @021sou. @021sou. Vou botar lá no meu Instagram também pra galera conferir, beleza? Show de bola. Tem um superchat pra ler aí. Tem superchat pra ler e tem gol pra narrar. Tem gol pra narrar também. Isso aí. Um abraço pro Caio Guedes, Neném e Negão. O que vocês acham que mudou no Beach Soccer na época de vocês pra hoje? Eles falaram sobre isso agora, né? Confesso que eu gostava demais de assistir vocês, até acordava cedo. Hoje já não me atrai tanto. Um grande abraço. Eles torcem, né, pra que esse momento Caio volte, né? A galera pedindo pra gente transmitir Beach Soccer, pô, tamo isso aí. Também. Tamo na área, mais só um, negociar. Que, é, vou mandar aqui mais um. Isso. Tem mais um superchat, manda aí. Chegou aqui, ó. É, o Rony Show. Por que o Beach Soccer não vai time de camisa? Aqui em Santa Catarina tem muitas equipes fortes, mas por ser time de camisa, atrapalha o andamento das equipes. Não, mas tem, eu sou coordenador do Vasco. O Vasco vai jogar a fase final do agora, final de semana. Mas é o que eu acabei de falar, é falta de comunicação, falta de mídia, falta de... É verdade. Entendeu? De profissionalismo, por falta até dos clubes mesmo, não, porque tem, entendeu? Então é isso aí, ó. Eles perguntam por quê? Porque não sabem, acham que acabou e não acabou. Entendeu? Então, é uma coisa que a gente precisa rever isso. E eu agora, Copa do Mundo, tô com outros projetos bacana, com amigos, parceiros, que a gente vamos trabalhar em cima disso, falar do BitSoc, falar, buscar na rede social o resultado, o que eles acham, falar mais da galera. Eu convido vocês dois a voltarem aqui, mais pra merda, entendeu? Sabe o que acontece? Vou ser uma coisa sincera. Ontem eu vi domingo, eu vi o apito final. Ricardo Rocha falou uma coisa que serve para tipo Beach Soccer. O que ele falou? O treinador argentino, quando perdeu o primeiro jogo para a Arábia na Copa do Mundo, os 7 auxiliares deles são ex-jogadores. Os 7.
E o Sete mandaram ele trocar o time. A Argentina trocou o time e ganhou. Aqui no Beach Soccer, o que acontece? Como é que o Neném... Não tô dizendo que eu já fui lá, já fui técnico, já... mas o Neném não tá lá na seleção, um Benjamin. Cara, esses caras sendo têm que técnico estar lá. Auxiliar, tem não, que estar no processo, né? Tem que estar no processo. Hoje o Beach Soccer, quem é o do Beach Soccer? A gente quase não conhece. Tem o Maurício, que eu falo, às vezes, joga pra caramba, demais. Mas tinha que estar, o Neném tinha que estar ali, sabe pra quê? Num treino, o Neném assim, meu filho, faz isso. Assim. O Zico falou pra ele lá atrás, ó, chega na área, fica com calma. Sabe? Eu fui então, campeão, eu tenho história, né, negão? Eu fui campeão do time do Zico. Aí, né? Não, eu tô fazendo. Veja bem, você tem que jogar. Então, o que eu quero falar, assim. CFZ. As pessoas também que comandam, elas também têm que começar a olhar, fazer jogar. Essa galera que fez. Nós ajudamos demais o Bitsó. Entendeu? Então, não é também favor a gente estar ali, não. Não é favor, porque a gente tá ali porque a gente sabe. E a gente, eu acho que merece, né? É isso verdade. Aí. Agora, antes tô você, preparando o gol aqui. Antes de você narrar, o Beto me mandou uma mensagem agora aqui, é pedindo pra divulgar lá na que o Wesley Ramon, que é nosso parceiro e é morador lá de Acari, tá fazendo uma campanha lá pra arrecadar fundos lá, que Acari foi um dos locais que mais sofreu aí com as enchentes. Então, o Instagram dele vai estar tudo explicadinho lá. Underline Ramon Wesley. Boa. Underline Ramon Wesley lá no Instagram. E lembrando também que todo o superchat que a gente arrecadar durante as charlas dessa semana serão revertidos às vítimas das enchentes aqui no Rio. Essa é a parada. Show de bola. Vamos que vamos, ó. É agora. Pode soltar ou não? Tá preparado aí? Primeiro, qual é o contexto do jogo, né, Neném? Brasil. Brasil e Portugal. Boa. E a gente ganhou esse jogo, ainda empatou, né? Perdemos nos pênaltis. Perdemos nos pênaltis. Quem vai tirar o passe aí, tu sabe? Quem vai me dar o passe Chumbinho. É o Chumbinho. Chumbinho. Então, beleza. Já. Lembrando que você já narrou gols aqui de Zico. Já. É, final de Libertadores. E de Gerson na final de Copa do Mundo. Isso aí. Eu vou ter esse privilégio agora de ser narrado por você. Boa. E tive o privilégio, que é uma coisa que eu também falei. Um dia eu olhava assim como garoto e falei assim, um dia... Esse cara vai narrar o meu gol, Galvão Bueno. Ele que narrou esse gol aí. Esse gol aí. Então, pô, tem que caprichar. Calma aí. Respira aí. Quer tomar água? Quer tomar pressão, água? Calma aí. Toma água. Dá uma cerveja. Não, tô nem... Chumbinho tá na bola ali, né? É o da bike, não, esse aí? Eu que tô na bola, eu vou tocar pro Chumbinho. O Chumbinho que vai me dar o passe. Esse então, é o beleza. Da bike. Então, vambora. Solta aí. Brasil e Portugal. Beat Soccer pra você, Neném. Já soltou. Agora pra Chumbinho. Levantou a bola. De bike sensacional. Golaço! Golaço! Golaço de um jogador pra história. O maior artilheiro da história da seleção brasileira de beat soccer. Um gol pra sempre. Neném. Está na história do esporte brasileiro. Muito, mas muito obrigado, Neném. Muito obrigado por existir e por fazer cada gol que você fez com a camisa amarelinha. Pra sempre, Neném Sassarico. Tamo junto, é nóis. Tamo junto. Pô, palmas por essa resenha. Uma das melhores resenhas da história dos caras. Vai varrer a internet, prepara isso aí, hein? Vai mesmo. Que vai ter debate de caneta, vai ser. Não, vai ser. Não, não, se for justo, usa na caneta, né? Mas. Caraca, aí abalou, compadre. Abalou. Que isso, cara. Ó, já manda aqui enquanto o Neném assina pra gente. Já tem a caneta ali também, né? Ah, então beleza. Pô, já vem preparado pra tudo. Neném é. Chega aí, por favor. Isso. Você quer que dê atrás ou na frente? Acho que é aqui do lado do... Aonde você... É melhor? Aí, tem que se dar. Oi, aí mesmo. Aqui, né? É. Pô, Charla, CH aí. E é nóis. Pô, que honra, hein? Aqui vale ouro, hein? Você vai ficar aqui no cenário direto, né, Neném? É. Igual, essa aí é do, igual do Gerson, pô. Isso. É, cenário fixo. Demudo. Isso. É, C-A-S-T. Galera, só manda um abraço aqui. Os caras, dois que são teu fã. Esse maluco aqui, agora... Lírio
Alô, Lírio, tamo junto. E o Serginho, cara. Serginho, tamo junto lá pro Ceará, né? Torcedor de quem? Do Fortaleza ou do Ceará? Não sei. Deixa eu... Valeu, tamo junto, galera. É nóis. Deixa eles se pegarem lá, né? Deixa eles se pegarem. Pô, maneiro demais, hein? Porra, esse aqui é pesado, hein? Olha aí, ó. Vai. Vamos ver com a mão vazia. Eu não tenho camisa, pô. Ele tem uma pressão de faltando. Tem que vir de novo. Eu não vou te expulsar, não. Vou te dar amarelo. Ele já veio preparado pra tudo. Ô, Negão, ele para com isso. Negão, Neném, muito obrigado. Não esquece, cara, que eu falei, vocês, ó. Não esquece, tá? Que eu falei. Você vai na pelada dele. Se ele fizer 2 gols, vou pagar o almoço pra vocês dois. Tá, show de bola, tá apostado. Vou botar ele no bolso de novo. Tá apostado, isso, vai pra lá. Isso, com 60 anos, hein? É, isso aí. Ah, vou botar no bolso de novo. De novo. De novo mesmo. É. Não tô mentindo? Não. Agora, Copa do Mundo de Beach Soccer vem aí, a gente já convida vocês pra estarem aqui pra gente comentar. Vai, vai um de cada vez, deixa ele comentar um. Beleza. Senão é melhor eu ficar aqui perguntando pra ele. Não, mas nada mais justo, né? Ó, intimidade é boa. E você, olha só, e você mandava eu vim pra perto, ele não, já tava aqui, ó. É. Ah, pô, já me ensinaram que tem que falar perto do microfone. Né? Sabe por já quê? Me ensinaram. Isso aí tá em todo podcast, mano. É. Que isso, mano. Mas obrigado de verdade, mano. Tô brincando. Honra total. Parte, Negão. Negão, Negão, sensacional. É meu capitão eterno. Isso não, aí. Não, sou capitão de nada. E outra coisa também, só pra dizer aqui pra finalizar. Foi um dos caras que eu mais me inspirei. Um cara que me estimulava. Um cara que sempre gostou de ganhar. Sempre gostou de... Pô, tá ali, ó. Sempre realmente ele me incentivava a mexer com o meu brilho pra mim poder sempre estar sempre na ponta dos cascos. Pô. Isso aí é uma coisa que é um cara que eu tenho maior admiração e exemplo. Pô, sensacional. Beleza? Pô, fera demais. É, Mateuzinho, tamo que junto. Que orgulho dessa resenha. Orgulho total. Orgulho dominical. Que temos de corte da resenha. Pô, tá maluco. Espetacular. Como é que a gente pede esses cortes da caneta? Tem que ver, vamos pensar. É, vamos pensar, né? Vamos ver, caraca, tem várias. Não, mas fala verdade. Não, tem Brasil e Portugal no meio, tem que tirar o Brasil e Portugal. Não, e vou te mandar do Vasco depois. Do Vasco. Vou te mandar do Vasco. É. Manda aí. Mas tem que botar o levantador na taça. Tem caneta também. Não tem levantador na taça? Vai ter também. Vai ter, vai ter. Não, ótimo, ninguém levantou o Mateus, né? É. Mas ó, a pauta aqui foi mano a mano. Tchau, galera. Esse foi o Charla Podcast. Tamo junto, aquele abraço. Valeu, valeu, rapaziada.